Cautela, porque eu tive um acidente com a vaca aí. Eu fiquei 2 anos sem poder andar. 2 anos? 2 anos. Mas e aí, o que, que você fez esses 2 anos? Contratou alguém? Eu não, mesmo assim andando, arrastando a perna, eu. Ai, ai, ai. Porque ela não dobra, tá vendo? Sei, não dobra mais que isso. Não. Ah. Eu chamei o veterinário aí e o veterinário mandou eu segurar a corda e ele foi mexer na vagina da vaca. Ela foi em cima do C. Ah, ela veio os pulos. Quando ela pulou nas alturas, ela caiu em cima dessa perna. Ela fez 90 graus pra cá. Então rompeu. Rompeu o ligamento, rompeu o menisco. Você fez prótese aí? Não. Não fiz. Não. Não fiz. Foi, porque... arrumou do jeito que Deus deixou. Isso, é. A maioria é remédio do mato. O que, que você botou? Piracá? Piracá? Arnica? Piracá, arnica. O que mais? Aquele mentruz. Mentruz é bom, é. Certo? E de vez em quando eu dou uma surra com urtiga. Você tem urtiga aí? Qual? Tem. Cansanção, não? Não, a cansanção é 5 dedos, né? A cansanção já é uma árvore. É uma árvore, é. Mas aqui não tem dela. Tem uma aí. Uma outra. É a rasteira que tem aqui, não? Não. Não é rasteira? É, depois eu vou lá buscar um galho lá. Porque aquilo lá é bom, né? Para aliviar a dor de reumatismo, isso, né? Isso. Ou de junta. De junta. É. Então, chama-se urtigar. Urtigar. É. Caramba, eu queria conhecer ela. Eu vou te falar um negócio agora. Eu vi que você é fuçado e gosta dessas coisas. Todas urtigas pode comer, cara. Pode. Você sabia? Pode. Aquela rasteira eu já comi. É, com carne de sol, já comi com peixe seco. Uhum. Tem, lá na Europa, eles têm uma urtiga rasteira que tem que trazer pra cá, porque aqui não tem. Eles usam na sopa normal, então, faz parte da dieta deles. Então. É bom para recuperar, como a pessoa está com anemia, para recuperar os sais minerais. Isso. E para prevenir câncer de próstata também. Tá vendo? É. Mas o pessoal tem pica, não sei o que, urtiga, eles ficam tudo desconfiados. Tá perdendo. Quando eu era rapazola, lá no sul a gente chama de piá, né? Piá. Eu era um piazão e eu pegava um burro e subia numa coxinha assim para ir buscar melancia. Uhum. Botava 2 cargueiros, um do lado, outro do outro. E ia lá buscar melancia com o burro. O burro deixava você carregar tudo. Depois que você carregava, olhava para você de lado assim e deitava. Quero ver você me e levanta. Você podia fazer o que fizesse, que ele não levantava. Falei, espera aí. Aí tinha essa urtiga cansanção. Baixinha assim, eu fui lá, raspei o pé dela, arranquei. E aí, onde você colocava urtiga que eu quero saber? Já sei. Aí eu fui lá, levantei o rabo do burro, botei. Acertei. Levantou-se e desceu pra baixo, pra casa dele, esparramando melancia. Essa é boa, viu? Se fosse hoje, era uma vida cacetada, não? Era. Ele quebrou a metade das melancias. Mas quem tem imaginação já pode ver a cena, né? Aqui a quantia de ovo de marreco. Aonde? Onde? Aí embaixo. Aqui embaixo. Vocês vão deixar para chocar, né? É. Ai, que lindo.
O ovo de marreco de pato é mais forte, não é? É. Diz que é bom para quem tá se recuperando, né? Isso, isso. Isso aqui é uma rodinha d'água, né? Isso aqui é que esse cara aqui quebrou o braço dele. Ele roda essa roda d'água, parece com quem tá... Ah, remando. É. Você que fez, não? Não, foi meu cunhado. Meu cunhado. Eu falei que eu vou fazer... Oi. Isso aqui é o seu Madruga, eu vou fazer a Florinda. Florinda e Madruga. É, eu vou fazer maior. Você assiste televisão aqui, que tem uma antena parabólica, né? Assisto. O que, que você gosta de assistir, gaúcho? Sabe o que, que eu gosto de assistir mesmo? Gosto de assistir o Globo Rural. Aham. Gosto de assistir as novelas do canal Record. Da que Record? As novelas evangélicas. Sim. Você gosta de ver? Gosto de ver. Aham. Mas você é católico ou evangélico? Eu sou mais para evangélico do que para católico. Essa resposta eu nunca tive na minha vida. Mais para evangélico do que para católico. É, não desfaço deles, mas não sigo eles. Entendeu a jogada agora? Entendi. Agora minha esposa é cafona. Cafona que você fala é beata de igreja. Isso. Lá no Rio Grande do Sul vocês falavam cafona? Cafona. Olha, o termo é outro. É outro. Ô, Lima, essa cena tá boa aí, viu? Olha lá o outro pé de pitar. Aquele, ele tá seguindo a origem que ele é lá na Colômbia. Tá trepando nas árvores, né? É. Só que esse só deu uma flor esse ano e é novo aqui. Já tem galho dele lá. Ah, ele sobe alto mesmo, né? Sobe. Aí você deixa pros passarinhos comer, isso, né? Isso. Olha, eu tô vendo tanta planta, que horta gostosa é essa, gente? Você tem muita coisa aqui, olha. Tô vendo muita coisa. A minha horta é sempre cheia, só que esse ano, por causa de excesso de chuva, agora que eu tô começando de novo. Não, mas tem coisa aí. Tem inhame. Tem. Azedinha, olha lá. Isso. Como é que você chama essa aqui, ó? Nira. Nira. Delícia. Muito bom. Azedinha. É uma salada pronta, né? É uma salada pronta, é. Só que eu não posso comer muito isso aí, não. Por quê? Porque isso aí ataca o rim se comer só isso aí. É? É, tem que comer de vez em quando. A hora pra nobre também não é aconselhável comer muito, direto, não, né? Porque ela tem muito ferro. Muita proteína, né? Se eu usar aquela fábula lá da cor lá, olha que cheiro. Isso. É. Agora aqui tem o... Oi. Aquele que chama de peixinho. Ah, o peixinho de horta. É. Cadê ele? Ah, a horta vai lá pra cima, gente. Vai. Nossa. Você botou até as tábuas aí pra segurar. Eu tenho que reformar. Esse é o peixinho. O peixinho. E você bota só esterco, cinza de fogão, não? Isso. Isso aí é hortelã, né? Que tá esse aqui é hortelã. Chão. E tem aquela melissa também que é parecida com esse aí, mas não é. Mas não é. Ô, peixe, já agora vi que... essa aqui é coentro. Peixe, já vi que o pessoal gosta de coentro. Olha aqui, ó. Esse é o gostoso. Você sabe, né? Que nos hotéis 5 estrelas é onde mais consome coentro, né? Mas tem gente que odeia isso, que não pode nem comer se tiver. Então. Eu posso pegar um pedacinho? Pode. Nossa, eu adoro isso. Pode. Esse pedacinho aqui, quando começa a dar flor. É. Ele é muito bom. Olha quem tá aqui no meio da horta, ó. É. Esse horta tá esperando passarinho aqui, não tá? Gente, isso é muito bom. Olha o tamanho das suas taiobas, rapaz. Isso aí, o pessoal tem isso aí como broxante, né? Ah, é? Não sabia. É. Olha o ouro aqui, Chico. Ouro? Essa aí só acha ouro e diamante, rapaz. Ô, Lio. Oi. Não deixa a mulher fazer aquilo ali pra comer, não. Porque mata. É broxante. Não, que é broxante. Ah. Cadê o ouro? O ouro. Cadê o ouro, filha? Ah, esse é o ouro. Ah, esse queijo tem cara de ser apertado. É o que é o curado na tábua. É o curado na tábua, gente. Olha lá que bonitinho, ela coloca aqui pra escorrer o soro, ó. Nessas coisinhas de lavar arroz. Olha aqui ele tá apertando. É. Aqui de certo ela tá fazendo algum licor, alguma pinga, né? Não? Esse aqui é o raiz, gente. É o queijo de raiz mesmo, de roça. Aqui, ó, na tábua, gente. Isso que é uma verdadeira...
Olha que da hora os feijões na garrafa. Onde? Aqui. Ah, é pra guardar, pra plantar, legal, né? Conservar. É. Que legal. Ela tá fazendo queijo lá? Tá, vem ver. Se vamos lá, senão não vai perder, né? Ele vai fazer o queijo. Eu vou lá ver fazer o queijo. Vamos lá. Vou ver fazer o queijo, gaúcho. Ele dá chamento, tá vendo? Olha quanta coisa aqui, gente. Olha só que beleza. Olha aqui. Não, olha aqui. O tamanho da cebola, gente. Olha atrás de você aqui, ó. Parece um melão, uma cebola. Olha só, rapaz. Olha que coisa linda que ficou esse banco. Mas pode sentar, não tá melecado aí? Pode. Eu tô brincando. É que a resina, né? É. Aí, Denise, que barjuzinha. Isso aqui, o gaúcho, o que é? Uma tábua de carne ou enfeite? Uma folha? É enfeite. Enfeite. Que lindo. Isso aqui é alho. Eu já pensei que era fava, mas não é. É alho. Você não planta fava aqui? Não. Você não gosta de fava? Talvez. Eu até gosto, mas eu esqueci de plantar. Ah, bom. Isso aqui é linda, é uma folha. É uma folha. Parece quase que você conseguiu fazer a folha do... Como é que é aquele lá de Campo do Jordão? Plátano. Plátano, mas é a bandeira do Canadá. Canadá. Quase, ó, deu. Lindo, que verniz que você usa aqui? Isso aqui é resina epóxi. Ah, por isso que fica bonito, pesado. Põe na mesa, põe a panela. Põe a panela, né? Descansa depois a panela. Depois que você põe o selador, aí você aplica a resina. Tá certo, vamos lá ver o queijo. Oi. Você tá no queijo? Gente, pra todo lugar que eu olho tem coisa aqui. Você mexe pra comigo. Com licença. Não, tem que fazer. Tem que fazer. Não, mas o que você quer que eu faça? Você quer picar esse repolho? Vai fazer. Eu pico repolho, você vai fazendo o quê? Ó, gente, eu vou caminhar. Nós vamos almoçar aqui? Não, vai. Vamos? Deixa eu guardar. Que vai? Não, não sei, né? Você já tá até temperando arroz. Já. Não, vocês não vão embora sem almoço, não. Mas escuta, mas vocês servem almoço pra turista ou não? Não. Não serve? Não. Mas como vocês vão servir pra nós, então? Vocês não são turistas. Ele já é meu amigo. Ah, bom. Entendi. Se ele é meu amigo, você também pode ser muito meu amigo. Obrigado. Não é? É isso aí. Olha só, nós estamos presenciando alguma coisa inédita. A Dê cozinhando. Porque tá na casa dos outros só pra não fazer feio, né? Na casa dela, não faz. Na casa dela, ela não faz. Né, marido? Ah, é. Você deu uma faca muito ruim pra ela trabalhar, muito nada pequena. Faca, porque senão ela corta a mão e vai ficar. É melhor que seja ruim. É mesmo. Você não vai dar. Ai, ai, eu não sei fazer comida. Né? Eu vou ter que lavar vazia lá, ó. É, você não quer escolher lavar vasilha em vez de cozinhar, não? Não, eu prefiro cortar repolho. Ô, gaúcho, tá boa essa, gaúcho? Muito pequena. Não. Mas ela é pequena, deixa a mulher é pequena, deixa ela uma pequenininha. Aí, tá, arrumando isso aqui pra me trabalhar. Eu gosto de faca pequena também. Eu não arranquei do carro. Ah, louco. Dá isso aí pra cortar repolho. As minhas facas, pô. Serve, amor? É eu mesmo que faço. Você faz com mola de automóvel, não? Não, com lâmina de traçador. Lâmina de traçador? É. Você arruma como isso aí? Porque não tem mais traçador, né? Ah, tem algum lugar que você vai e o cara tem lá pendurado lá. Eu compro, corto ela. Às vezes eles dão até, porque... Eles não, dá, eles não dão. Eles sabem o valor que tem, então. É um aço... É um aço especial, né? Super especial. Esse cara é mogando. Esse que é mugando? Não, eu quero daquele capuchá. É. Ah, capuchá? É. Capuchá não dá para tirar semente, só comprado. Ah, é? Lá no Verde Vale, em São José. Onde eu comprei a minha bota. Ah. No Verde Vale, foi lá que eu comprei. É, ela dá semente, mas não nasce. Não, é. Acho que é híbrido, né? É híbrido. O cara do Verde Vale lá é parente nosso. Ah, é? É, eu sim. Amor, eu não sei fazer na rua, eu não vou fazer. Da minha mãe. O quê? Porque já murchou até demais. É, você deixou lavar as mãos, os braços que eu tava mexendo. Opa, vamos ver o nego fazendo queijo, então. E o pé também. O pé? Ai, Helena, não fazer a bola, tem que lavar o pé. Aí não. Ele quer lavar a mão, ele que lava então. Ô Helena, vocês plantavam arroz antigamente aqui? Não plantava? Não plantava. Nunca plantou não, arroz? Não, aqui nunca plantava. Mas então quando vocês comiam arroz era especial o dia, não era? Domingo, assim, festa, não era? Não, eu nem não lembro direito, né? Não lembra? Não. Não, na sua infância, sim. Você não lembra quando não, você era criança? Mas eu
lá comia arroz mesmo, arroz comprado. Ah, vocês compravam arroz. Lá é que você é nova, né? Quando você tem? A minha tia plantava lá embaixo no Boliviano. Se não fosse os gaúchos, os brasileiros passavam fome. Ah, é? Olha ele puxando sardinha para a brasa dele. É. 95% do arroz e do trigo que o Brasil consome é produzido no Rio Grande do Sul. O Lio conheceu o meu tio lá e espantava o Boliviano. Oh. Eu ia lá, tinha réplica socando o arroz para tirar a casca, né? Eu fui brincar com a minha prima, tiozinho, falava assim, não, tem que socar arroz primeiro. Nós socávamos tudo rapidinho para ir fazer malemar. Brincar. Mas tinha que abanar depois ainda, né? É, depois tinha que abanar, depois tinha que lavar, dar um trabalho. Aí ela falou, se vocês não socar, vocês não vão brincar. Você come. Aí tá certo, velho. Aí nós socávamos rapidinho e ia brincar lá. Mas aqui mesmo no Machado nunca plantou, não. Pode. Não, mas vai transformar o queijo primeiro, peraí, Lili. Eu ia fazer arroz com repolho, quase que eu fiz. Porque ele não come? Não, mas come. Mal sei, eu não ia ficar. Não, come. Eu ia ficar com vergonha. Você não vergonha come? Vergonha do quê? Não. Arroz com repolho. O que você fizer aí, nós come. Não tem essa não, de... Não, acho que você não gosta de repolho no arroz. É. Fia, na casa dos outros, não pode reclamar o que vai comer, né? Pode fazer. Então, você pode até botar esse coentro aí, tudo misturado, que né? Come tá tudo. Não, para apanhar no arroz, eu ponho mais grosso. Pode ficar mais grosso? É, um pouquinho mais. Assim? É, porque daí ele... O repolho é uma delícia, pai. Daí você põe aqui, nós põe na arreio. Ah, comida com fome é uma delícia, né? É. Gente, mas ó, Chico, fala a verdade, nós somos legal, não somos todo lugar que você vai a gente sair. Pessoas boas, comida. Se vocês não fossem legal, eu não vinha quatro vezes na casa de vocês. Legal. Isso aí pra mim já é, tá respondendo, não precisa nem falar, né? Não, porque legal. Não, é muito legal. Não, Chico. Eu tô gostando aqui que a cozinha é quatro mãos, né? É. Quem chega faz, né? Não, o dia que eu quero comer uma comida gostosa, eu faço. Tá legal. Ó, não vou nem comentar. Conhece esses corinhos meio do arroz que ele fica? Corinho de porco? Ah, vamos filmar o fogo. Isso aí, Chico. Nossa, e eu deixando passar o fogo aqui. O fogo é a parte mais importante da casa. Vamos fazer. Você vai mudar a panela? Não, eu vou pôr uma outra panela aqui pra... Fazer uma macarronada. Macarronada? Ó, eu vou falar um negócio pra você. Isso aqui. Eu como igual criança, viu? Ele come assim, ó, Gaúcho. É verdade. O bucho dele é pequeno? É. Então, vou tratar depois. Nós comemos. Ah, tudo bem, não. É porque senão vocês não vão falar que é desfeita. É ruim, né? Eu já aviso antes. O que você fez aí? Repolho, eles querem arroz com repolho. Não, eles querem não. Você falou que você fazer, que propôs, a gente está aceitando a proposta. Isso aqui é para fritar, ó, as suas linguiças. Isso aí é para fazer arroz carreteiro. Carreteira. Ô Chico, mas o legal dele é assim, né? Você viu as trocas de conversa? Sim. O gaúcho é muito legal. Sim, com certeza. Pessoa sensível, fala, ah, ele tá sem educação. Esse é o queijo. Esse queijo é só apertado e curado, né? E salgado. E lavado todo dia, né? É o que faz todo dia. Não, lavado todo dia. Ah, vocês lavam isso todo dia. Isso aí é igualzinho mulher, se você não lavar todo dia, fica azedo. Ó, eu não sei nem se eu vou botar essas coisas no vídeo. Que o não, tá pode tanta... pôr. Pode pôr. Quer fogo, amor? Credo! Não, mas o Chico edita, Helena. Queijo bom, ó. Queijo bom. Analisa, ah, né, vamos Chico? Ver. Ele nem oferece pra mim, ele come só ele. Gostou de mim mesmo. O Chico edita, né, Chico? Depois, né? Eu edito, mas tem coisa que eu tenho que perguntar pra pessoa, né? É. Esse queijo é forte. É pra quem bebe uma cervejinha, isso aí. Um vinho? Um vinho. Tá bom mesmo. Eu vou experimentar. Ah, você não tá comendo? Você tá comendo repolho? Repolho. Nossa, ele tá com a lixa dentro. Mas tira a mulher do queijo aí, né? Eu tava parando de brincadeira. É, eu não sei, eu acho melhor mesmo. É. Gelé de figo. É. Ah, amanhã antes do almoço isso aí é um crime. E depois é você nada. Vai deixar pra sobremesa, é né, nada. Oxi? Tá chegando o moço de Campo Jordão aí.
As ovos? É. Ô, Helena, você vai ter geleia pra vender pra mim, não? Acho que tem aqui. Tem? Então tá, eu quero. Ah, não quer dizer que tá aqui. Firme. Vai, João. Pode filmar você? Oi. É. Prazer, Chico Abeia. João. João. Quantos anos, João? Faz tempo, hein? Você não fica velho, João? Não, tô velho já, 60 anos já. Ele pintou o cabelo. Não, não. Não é pintado? Não, não. Ah, é, tá branco mesmo. Isso aqui fomos criados juntos, João. É. Faz tempo que vocês não se encontram? Faz muito tempo. Faz o casamento seu. Esse portão preto, hein? Então faz mais de... Quantos anos, pai, que você casou? É. Já experimentou a geleia com queijo? Agora não, eu não posso comer antes do almoço, porque senão perde o apetite. Você não tá vendo como eu sou magrinho? Não cabe, no meu bucho não cabe. Parabéns. É, não é que eu faça força, é Deus já me deu esse corpo assim. Você usa pra fazer o queijo? Que bolo? Mas é, né? Que gaúcho? Você usa pra fazer bolo, gaúcho? O quê? Isso aqui? Isso aí eu uso pra fazer manjar dos deuses. Manjar branco. É? Com coco? Sem glúten, olha que legal. É, não, maisena não tem glúten. Não sabia. Isso aí eu uso pra fazer um doce. Por isso chama-se manjar dos deuses. É um doce de abacaxi com maisena, leite condensado, creme de leite, ovos e leite. Mas isso aí não dá pra ficar ruim. É? Não tem como, é manjar dos deuses mesmo. Gente... Tem uma procuradora lá em São Paulo. É. Que ela ligava pra mim, saber onde eu tava pra fazer o aniversário dela. É. Nossa. Isso aqui é do jeito que eu gosto. Tudo você mesmo. Você sabe por que usa essa casca de laranja aí? Pra acender fogo ou pra fazer chá? Pra fazer chá, pra defumar peixe. Defumar peixe? É. Defumar queijo. É a casca melhor... de laranja? Casca de laranja. Ah, porque daí dá o gosto. É uma essência, né? A essência, é. Tá certo, é. Eu sei que o chá disso aí, da casca da laranja, é bom pra mulher que tem intestino preso. Eu quero que você me defenda agora, tá? Vou defender, vai. Depois você chama o Liu aqui. Fala pro Liu ter o exemplo. É, por isso que ele saiu já, não, pra não ver não, o homem olha, cozinhando. Não, você tá vendo? Ó, olha. É. Entendeu? Depois você explica pra ele. Eu não. Não, fala, olha, Liu. Ele não fala que eu não cozinho. Eu vou dar uma indireta, eu não dá posso... Uma indireta pra ele. Tem que dar uma indireta. Olha aí, beleza? O quê? Porque eu não consigo ficar bravo, porque eu não faço comida, mas ele não faz. É que o Liu não tem coragem, né? Vou dizer uma coisa pra ti. Ah lá, vamos ver o que ele vai falar. O casamento, pra ser legal, tudo que a mulher faz, o homem tem que fazer também. Parabéns, gaúcho. Gostei. Muito bem. Ele vai assistir o vídeo depois? O seu cunhado veio aqui com a esposa dele fazer pamonha junto comigo. Roberto? É. A Helena foi pro hospital levar o Afonso. Estava preparando para operar as vistas. Aí eu falei para Diná, quem que vai ajudar nós? É só nós dois, diferente só nós dois, não. Seu marido tá aí, ele vai ajudar. Mas yeah. Lá em casa ele não faz, falei, mas aqui ele faz. E ajudou. É isso aí, gaúcho. Falei, não, não é nem uma vergonha o homem fazer o que a mulher faz. Muito bem. Muito bem, gaúcho. Faz parte. Você trouxe as ferramentas, meu filho? Não, eu tá carregado com banana rede, tá colado. Geral as ferramentas. O que eu posso fazer agora, né? Isso aí é pouca água, gaúcho. Não é não? Vou dar agora. É, João. Eu não achei macarrão fino. Tá ótimo esse, gaúcho. Tudo bom? Procura se tiver, eu prefiro fino. Ah, não. Ei, não, só beleza. Um de um quilo. O cão tá ficando cheio, né? Não tem mais, não. Tudo ótimo. Deu pra lá, viu, João? Oi? Olha, ele bota um azeite na... Aqui usa-se banha de porco e azeite. Muito bem. A saúde agradece, né? É. Quando compra óleo... Para o mês inteiro, dois vidros para fazer alguma fritura, mas... O resto é banha e azeite. É. Tem o banha de porco, de coco também, que é bom. É bem saudável. É.
A banha de porco, ela não é boa quando é porco criado na lavagem. É verdade. Aí tem aquele fedor, né? É. Mas... de resto, ela é saudável. Isso. Bom, eu faço macarrão inteiro, porque é comer enrolado, tá? Aham. Uhum. Um salzinho. A forma de você fazer macarrão, você acho que não vou pôr tempero. Aqui é tudo feito aqui, ó. Ah, é tempero pronto, alho com sal. Aqui tem um pouco de tudo, tem até coentro. Tem até coentro. Agora ele tem que ter uma quantidade de sal para não estragar, né? Porque se... o que faz ele não estragar é você pôr um pouquinho de vinagre na hora de triturar e... Mas não pode pôr cebola ali, ou tem cebola também? Pode pôr cebola também. Mas é que ele tá bem sequinho, então ele não vai estragar. Não. Quando ele fica muita pasta aí que arrisca, né? Isso. Aí você põe um pouco de óleo, põe um pouquinho de vinagre, porque senão ele fica verde. Ah. Aí estraga mesmo. O Gaúcho estava lembrando, lógico, outro dia que eu vim aqui, é o chifre de veado galheiro que você tem, né? Lembra que eu queria um pequeno, você não quis nem me vender? Pra que você quer? Pra quê? Ah, é pra enfeitar, é muito lindo. Ah, enfeite. É, tem dois. Eu pensei que era pra fazer remédio. Será que hoje ele me dá um? É dois, Chico, é lindo, você vai ver. Ele pendura os bonés. Ah. Ele vai trazer aqui. Será que ele vai trazer? Vai, vou buscar. Eu falei, dá um pequenininho pra mim, não. Sou igual. Você é igual a Alexandrina. Pedindo as coisas. Não, olha o pequenininho, que bonito. Tem um grande. Ah, olha. Olha. Isso aqui é do tempo que podia matar. Isso aí foi em 80 que eu matei esse bicho aqui. Mas peraí, parece que ele tá petrificado até. Ou ele é assim mesmo? Ele é assim mesmo. E você pintou? Você colocou, né? A única coisa que eu fiz errado foi pintar. Eu vou passar removedor, que é. Deixar no natural, pode, né? Deixa que eu passo. Deixa que eu passo. Cadê o grandão? Tá pendurado? O grandão tá servindo de cabide aqui. Quer ver? Pode vir aí? Pode ir aí? Com licença. Isso aqui é uma história, é só a metade, porque um engraçadinho foi na minha casa e cerrou a cabeça e levou. Como assim? Pegou mas um ladrão? Não, amigo, aquele amigo. Amigo que... da onça. É. Bom, agora eu vou deixar essas coisas. Tá bonito, aí, tá bonito, é. Então uma luz não tem pra clarear. Caramba, olha só. Era a cabeça completa, igual aquele. Aí o cara falou, não me dá, não dou e não vendo. Ah, tá, ele levou metade do chifre, no caso, né, que você tá falando. Ah, né? Ele levou a cabeça com a metade. Poxa, não acredito, sacanagem. Ai, ai, ai. Eu gostei dessa sua cozinha. Ah. Pra mim, cozinha tem que ser assim, tudo aberto, pra já querendo as coisas, já estende a mão e pega, né? Nossa, mas a natureza é muito linda, né? Olha que perfeição, Chico, certinho aqui. Aqui. Isso aqui, eu comecei a cortar as madeiras pra fazer isso aqui, ela falou assim, vai ficar muito feio aqui, que quando ela voltou de tarde, tava pronto. Eu gosto, acho legal essa parceria. Você que, Helena, você queria fechado as coisas ou não? Não. Tá bom assim. Ela não queria que pusesse isso aí. Não, mas... porque ele faz um monte de gelé e deixa ficar perdendo. Ali, chuchuzinho, nós estamos uns 2 anos. Aquilo é chuchu? É. Mas o povo não leva, não compra? Compra. Ah, 2 anos. Isso é conserva? Isso é conserva. Isso aqui... tá no vinagre e no sal? É. Quem não sabe fazer, não vai nem 3 meses já estraga. É. E esse tem 3 anos. O que você botou aí? Você não vai vinagre contar? Vinagre de maçã. Vai o queijo. Vai mexer no queijo? Vai. Tá aqui do lado? Tá no... é aquele, né? Balde, é. Vamos lá ver ela fazer então. Falei pra ela que vai passar do tempo. E vai abrir. Pum! Não é. Quer que eu abro? Vamos ver se você é mágico. Vamos ver se eu sou mágico. Filma eu aí. Olha lá, eu sou magrinho, mas ó. Não deu ainda. A primeira, senhora, tem 3. A segunda é a minha, vai. Ah, não vai. Esse não vai. Esse não vai. Esse é danado. Esse é danado. Tá bom demais. Nossa, eu pensei que não ia. Sabe porque você já tinha dado a primeira. Porque ele já estava cansado. Você já viu que você dá uma assim, capaz? Não, eu sei, eu não gosto, sabe por quê? Dá nervoso que parece que vai quebrar o vidro quando faz assim.
Ah, esse eu vou querer experimentar. Olha o tamanho do chuchu. Isso é um chuchu? Chuchu? Chico, qual o tamanho? É o tamanho do chuchu, gente. Olha aqui, ó. Tá o tamanho de uma azeitona. Deus do céu. Tô tirando os de cima. Quer ver o de cima? No, o vinagre não alcançou direito. Tá bom. Muito obrigado. Isso aqui parece um chucrute, né? Parece. Eu vi a plantação dele ali, uns pezinhos, né, Gaúcho? Tem? Ele quase que exterminou, porque a geada matou. Nossa. Aí brotou um lá e ela foi ajeitando. Agora tem aperitivo, que, né? Tem que guardar para plantar. Escuta... E aí, como é que tá de sabor? Não, isso aí é aperitivo, né? Pra você botar num tempero e tal, porque você comer isso aí só. É aperitivo, né? Vocês bebem alguma coisa? Álcool? Não, cerveja, nada. Quem bebe que gosta disso. Vamos atrás do queijo. Vamos fazer a abobrinha lá e aquele restinho de carne de lado lá, ó. Depois você esquenta lá, ó. É. Vamos lá atrás do queijo. A gente veio fazer o queijo, Gaúcho. Boa tarde, tudo bem? Ricardo aqui. Ah, esse aí é o soro, mais um pouquinho. É pro porco, é. É pro porco. O porco passa bem, né? Vai nos pedacinhos de queijo pro porco. Mas não faz mal, não. Não faz bem, né? Pelo contrário. Você faz queijo todo dia, então, né, Helena? Faço. E quando você não tá aqui, quem que faz o queijo? O Gaúcho é bem faz. A bem faz. Às vezes faz, nós tem que pegar vazio. Ou se não, dá pro bezerro, né? Não, ele faz. Às vezes fica mais leve. Quando vocês aposentar, vocês podem me viver assim, ó. Pode. Não é? Sim. Ô, Helena, o que é isso aqui que tem esses escuros? É própolis? Não é nada, é aquele é licor. Ah, esse aqui é licor. Esse aqui eu acho que é geleia, mas não peça mais agora. Geleia? É. Ah, o gosto de licor então? Faz. Licor do quê? De jabuticaba ou não? É, faz de fio, faz de jabuticaba, faz de... Não tem, pelo velho que deu tudo. Vamos lá ver como é que ela faz. Ele tá prometendo fazer a casa pra não fazer queijo, não sei quando vai sair. É, ele falou que as tábuas estavam ali pra fazer, né? Tá. Olha, pai, né? Esse queijo não, seu já é, o leite já é meio amarelo, né? Vocês têm vaca Jersey aí? Não. Não. Não, né? Não. Ah, não, era ela a cor da. É a cor do balde. Não, é, acho que foi o reflexo do balde. É, não é, é verdade, tá branco. É branco. Agora tá branco, é. É. Aí você aperta aqui na forma. Isso. Isso aí dá dois queijos de 700 gramas, mais ou menos, não? Dá um quilo, acho que é queijo lá. Ah, é? É. Mas mesmo tendo deixado ele dessorar tanto tempo assim, ele acaba dando um quilo. É. Não, se é hora que ele ficar bem maduro, ele não dá um quilo, não. Ah, é isso que eu tava... 900, não dá um quilo, mas não dá, não. Se demorar pra fazer, por causa dele ficar muito tempo no soro... Aí ele vai estufa. Ele estufa. Aqui eu acho que dá quase um quilo e meio. Ah, tem mais aí. Tem. Ah, eu pensava que era só aquele tantinho. Não, hoje vai dar mais de dois, acho que. Porque o balde tá cheio. Quando a vaca vai ficando de bezerro mais velha, o leite rende mais. Rende mais? Rende. É, tem menos água no leite, é isso? Eu acho que é. Fica mais gordo. É. Não pega não. Porque quando é esse balde cheio, que não dá bem dois queijos desse tamanho. E agora, quando ele tá de bezerro velho, daí rende mais. Aproveitar esse soro que cai aqui. Não, sei nada, eu jogo na água, eu ponho, porque tá ficando muito preto aí, daí eu deixei aí, porque daí eu tiro ele daí. Ô Helena, você bota só coalho no queijo? Só bota coalho. Sal? Coalho e sal. O sal é depois? É, o sal é depois. O sal vai ser. É depois na hora que você estiver informado, né? É. Eu ponho aqui, o sal eu ponho aqui. E você nunca pensou de fazer um queijo diferente, não? Eu faço temperado. Eu já fiz? Tá. Eu já fiz queijo temperado já. Mas, por exemplo, assim, jogar uma água quente na hora não, que tava no balde ali. Não, eu não fiz. Ele vira meio queijo prato, fica gostoso. Não, isso aí queijo... é só pra quem tem pressa, né, Helena? Quando quer que fale mais rápido, quando... no curso aprende assim. É, mas ele fica outro queijo, muda. Não, mas no inverno... É pré-cozido, né? Pré-cozido. É. Quando nós não era casado ali, no Gaúcho tinha batido aqui, o Eduardo que ficava aqui preso, aí ele fazia isso. É cozido. Ah, jogava uma água quente. Não, Helena, digo assim, no curso que eu aprendi, no inverno, Mais. Não, mas não é pra isso não que eu tava falando. Pra ela sair com outra qualidade de queijo. Ah,
entendeu? Tá, daí é o massa cozida que fala. Isso, massa cozida. É. Mas pra fazer desse jeito é que mais falou, chega o tempo do frio quando o leite é muito gordo, tem mesmo. Tem que pôr um pouquinho de água quente pra ele dar textura, senão ele não vai. Ele não sim, dá. Sim, é a temperatura, né? Isso. Pra chegar na temperatura da vaca, né? É. Senão ele não dá, ele... Ele fica muito sem liga. Agora tá dando uma liga boa. Isso aí você aprendeu a fazer com, em casa ou não? A minha avó fazia. A avó fazia? A avó fazia. E você lembra que era de... Ah, você bota agora. É. O gosto do queijo era mais ou menos esse ou você sente não, diferente? Era esse mesmo. Era esse mesmo. Porque antigamente tinha capim gordura, né? É, daí o queijo é mais gordo. Então. O queijo é sair mais por isso gordo. Que eu tô perguntando. O capim é outro, ela come diferente. Mesmo aqui também. A turma fala que o queijo daqui é diferente, que se faz assim não fica. Minha prima tentou fazer e não deu. Mas eu acho que é o que a vaca come também. Com certeza é o que a vaca come. É, porque às vezes tem lugar que está só com aquela cevada, com as coisas. Nossa, aquilo lá fica um leite aguado. É. Leite aguado, né? É. E escuta, o pasto seu aqui é mais o quê? Tem braquiária também, não? Tem braquiária. É mais braquiária, umas graminhas. E umas assim, graminhas que nascem, sem vergonha. Natural, não sei nem da onde que ela veio. Mas o capim gordura mesmo, dava um leite gordo que... E a avó fazia só pra vocês? Era pra vender também? O que que era? Não, ela fazia mais pra dispensa. O avô tinha só umas vaquinhas. Só. Fazia eles entregavam leite. Entregava o leite. Aquele irmão meu ali começou a trabalhar pra ele com 10 anos. Ah, aí ele é irmão seu aqui, que chegou? Ele levava leite lá onde o Pinheiro, lá no asfalto, na saída lá. Onde a gente entrou. Era o Juco Mendonça, você conhece, né? Eu ouvi falar. Então, daí o João levava leite lá. Daí a avó fazia um queijinho só pra dispensa. E o João ia levar leite. Começou a trabalhar com 10 anos com ele. Tem que fazer bem cheio, porque depois vai murchar. Ele murcha, né? Ele já tudo isso ali, né? De massa, né? Esse negócio. Boa, depois ele vai murchar, ué. E por isso que deixa no peso aqui, né? É, depois eu ponho ele lá e eu prensa ele. Esse do peso aqui é de ontem, não? Não, de ontem. De anteontem, isso aqui? É, é de anteontem. Ô Helena, a primeira casa que você morou era de tijolo ou era de barro? Era de barro. De barro. De barro. Coberto de sapé, não era? Era de sapé. Também. É. Nossa, ela vai botando aqui na prateleira pra ir dessorando. É. Aí vai caindo aqui embaixo. Vai caindo, caindo, joga. Abaixo. A galinha gosta também de soro, não gosta do pato? Eles tomam? Ah, eu nunca dei não, mas acho que eles tomam sim. Eu acho que tomam sim. Pra vaca eles não gostou muito não. Falar que é bom punhar na ração pra vaca. Ela não quis saber. Ela não quis saber. Eu já dei esse leite pra vocês. Eu já dei pra bezerro junto com farelo. É, o bezerro pode ser que pegue. O bezerro gosta mais, né? A gente dava no balde. No balde? O bezerro gosta, né? É, o bezerro dela. É, porque é o alimento dele, né? É. A vaca já não quer saber, né? Não, a vaca não quer saber, não. A vaca fala aqui. Esse aqui que tá mais enxuto. Corta esse aqui. E a terra que você cresceu quando você era criança era do pai ou era de outra pessoa? Não, era de outra. Ah, então é. O pai trabalhava para outra pessoa. É. Era... Na lá onde foi a casinha do filme, era de um tarde amador. Uhum. Aí depois... Ah, já ouvi falar desse amador. Depois que meu avô morreu, que daí nós mudou ali embaixo na casinha dele. E essa casa de pedra era nessa terra do amador ou não? Não, a casa não. De pedra é na... É outro dono, era. É no Vitruve que fala. Vitruve, é. E essa casa de pedra é, foi construída mais recente agora, né? É. Mas tem mais sal ali? O que você quer dizer? Ah, vou buscar o sabão, tá cheio com o pé, tá no armário. Deus do céu. Sem o Chico não pode. Ô, Adê, você tem que avisar quando você for cair pra eu filmar. Não, mas é que os coelhinhos acabam. Ele bota o sal aqui? É, pode mas eu posso pegar o saquinho. Ô, Adê, eu sugiro que você não use mais essa bota, viu? Essa bota não tem garra. Essa bota é pra andar na cidade, filha. Ai. Eu acho que ele ficou sem sal. E não tem gente que pede sem sal? Não, porque lá na barraca ele não falou nada. Nunca falar nada. Não. O meu primo, quando vem de São Paulo, ele fala que a tia dele quer mais sem sal. É, porque veio, eu acho que prefere sem sal, né? É, também. Mas tá bom. O sal ajuda a tirar água também, né? É. Eu acho
tem que pegar mais uma forma. Você lembra como que eram as formas da avó? Era de metal ou era de madeira? Não, era dessas azul mesmo. Ah, já era de plástico já? Já era dessas de plástico. Eu não perguntei quantos anos você tem. Eu tenho 52. É, você é nova. Vou fazer 53 em novembro. Você é muito nova. Ah, já tô velha. Não, mas, então, mas assim, você pegou o tempo do plástico já, né? É. É que esse plástico aí já tem uns 40 anos que já é assim, não mais. É. Porque antigamente... Agora, acho que... eu tenho isso não comprado, né? Agora, a avó fazia só de cano mesmo, que eles cortavam. De cano? Ah, é cano de PVC. É de cano, é. Eu lembro, era verdade. Não, acho que não veio já. Não, não. Essa aí já tá no ar do lavar ela, daí ele pediu. É, pra me trazer isso. Isso. Vou pegar a mão um pouquinho, porque tava meio sem pão. Tá meio. Depois eu vi o lavar aquela ali. Não, ela não tem. Ela tem uma ferradura, não tem nada de gás. Não tem? Não, ó. Uma ferradura, você tem. Ai, meu Deus. Odeio, isso aí é só pra andar em shopping, na cidade. Não, é de montaria, pra cavalo. Ah, de montar. É. Você pensando, você queria andar na montaria. Não, é de montar, daí ela não tem garra, quando, né? Quando não tinha esse cimento aqui, aquela pedra ali, ó, estentar e quebrar lá, furado. Ele furou com a furadeira. E o gaúcho caiu aí, quase quebrou a mão. Ah. Aí ele, depois ele... Aí ele fez esse cimentado aí. Ô Helena, você come esse queijo, não? Eu como. Come todo dia? Não, todo dia. Nada, eu não gosto muito, não. Não gosto muito, não? Eu como. Mas quando a gente faz, enjoa, né? Muito. Eu gosto de fazer pão de queijo, mas só que agora os porvinhos não dá um pão de queijo gostoso. Os porvinhos não prestam mais? Era aquele cacique, era tão bom, agora não tem mais cacique. Cacique. Mas então o queijo é mais pra vender. Não, agora não é comer, come. O gaúcho, aquele hominho, gosta de comer. Que hominho? O Afonso. Aquele que você fala. Ah, o Arminho. É. O Arminho é o primo dele. É, o Afonso fala que esquenta queijo com milho. Agora eu gosto de comer com farinha. Queijo com farinha? É. Mas esquentado? Não, põe farinha um patinho e queijo. Queijo mesmo. Você não comeu assim? Gostoso. Eu já comi num café com farinha. Ah, não. Café com farinha quente e queijo. Ai, meu Deus. É bom. Delícia. Joga dentro, é. Agora esse queijo salgado, eu não sei, é muito salgado, né? Não é salgado, não. Não, não. Não tá salgado. Ó, e vou falar um negócio, o gaúcho tem problema de pressão, ele não devia comer tanto sal assim. Não, mas que não tá salgado, não. Opa! O próprio tá com opa. Você, não, agora ele não tá, mas o quando... O sal curte, né, depois. O sal apura não, o negócio aí. O sal aí. Sai do caldo. É porque você tá acostumada com o sal. O sal vai embora no caldinho, sobe tudo. É dar risada, né? Eu dou mesmo, porque não vai ficar salgado. Eu chamei o Liu lá, falei gaúcho, explica pro Liu aí como é que faz comida. É. Aí ele falou assim, o Liu, ó, você tem que ajudar a mulher, não é todo dia que as mulheres estão bem. Ele aí, falou isso? Falou ali. Aí ele explicou, né, daí ele falou assim, não, mas eu não faço porque ela não gosta que suja o fogão. Falei, sujar você limpa, uai, você não pode limpar o fogão? Não, mas é que homem não gosta de ficar limpando toda hora. Ele limpa uma vez por mês. Faz igual o Chico Cabelo, faz uma sopa maravilhosa. Que não limpa fogão. Que não precisa sujar o fogão, pronto. Bota tudo... É sério, onde ele fez uma sopa na minha casa, não sujou o fogão, Helena. Então. Foi uma panela. Não, mas sabe por que eu não sujei também? Porque eu vi que tava tudo limpo, então eu falei, acho que é melhor manter, porque senão... Ele só fez... Olha, ele fez usou uma panela, que o Chico usou, uma tábua, né? E as combucas que a gente comeu. É. Que eu não tenho, né? Que é, é porque quando faz fritura ou lida com carne, aí que suja a coisa, né? Ah, eu tenho raiz pra fazer fritura e o gosto. É. Aí pra limpar fogão, depois é um saco. Aí eu gosto que fez um fogão de lenha, mas ele não gosta de fogão de lenha. Agora ele até usou o fogão de lenha hoje porque o gás tá acabando, não sei como já não acabou. Ah, é? Foi por isso? Foi por isso que eu também... Mas o macarrão tá fazendo no lugar. É. Mas o gás não dura um mês, foi de 16 que pôs, então já passou. Então vocês não usam muita lenha pelo jeito? Não, esse dia até estava usando, agora que você tem para de chuva lá. Ah, né? Não seca, ah, né? Lenha não seca, daí uso o jeito que tem. Mas só que eu faço, aí, moça, tudo a ver eu faço, eu arrumo pouco. Por causa do queijo, né? Só que daí, em vez de pôr na querer para cozinhar para o cachorro. Não aproveita? Não, eu falo, pega a querer lá para fazer. Ele não pega. Aí quando é de tarde, de noite, ele vai fazer faz todo lugar. Por isso que não... Ah, por isso que acaba logo. Aí, acabou. Podia logo. Aproveitar quando liga o agora fogão. Agora já passou de mês. Outro dia não deu pro mês. Agora já passou. Helena, quando você acaba de fazer o seu trabalho aqui do queijo, a comida, depois você vai pra lida da roça? Eu vou, é.
onde que eu tava mostrando, que eu tava roçando. Ah, aquele gancho era sem roçar? É, aí que ah, bom, é? Né? Não. Eu quero. Você vai roçar de tarde depois? Não vou mais, não vai filmar eu. É, eu queria filmar você roçando. Ah, então daí você mulher roçando, eu acho legal. Você fica aqui até o almoço, é. Acabou, aí você vai pra roça. É, ontem nós fomos plantar, aí a chuva veio e não deixou nós plantar nada. Aí escondido naquela casa lá. Nossa, é porque a chuva chegou antes ontem. Então você é companheirona, vai pra lida mesmo. Então é por isso que eu tenho que ajudar a fazer mesmo, porque eu tenho que ajudar ele. O leite é só eu que tiro, eu vou lá lavar. Ah, você que tira? Eu vou lá lavar roupa na casa dos meus irmãos, daí eu chego e já tá escuro, tem que tirar leite daquela vaca Landrela. Quem tira leite? Eu já não sabia tirar mesmo, depois que machucou a perna dele. Ah, é você que tira o leite? Só eu. Ah, mas eu tinha que ver você fazendo essas coisas. Mas se não chegar mais cedo. Mas a gente não, vem, né? É, a gente não sabia, né? Só que a gente não pode contar pra ninguém o dia que a gente vem nesse lugar. Que hora? Por que não? Ué, deu povo. Ah, pro povo? Não, não vai contar, só pra eles. Que hora você tira o leite, Helena? Eu vou. 6 horas? Não, 6:30. Eu termino 7. Hora, é, hora que tá clareando agora, então. É. Aí eu termino 8 horas, 8:30. Hoje eu terminei 8:30. Porque... Que combinada linguiça, não vai vir mais cedo. Pode vir mais. Eita! Agora vai pro cachorro. O dia que combinar, Helena, da linguiça, a gente vem mais cedo. Vem mais cedo, filma. Daí filma tirando leite, é. Né, eu já tô falando que eu vou vir junto, né? Vai. Aventura. Mas só que tem que vir com a bota melhor, né? É isso que eu ia falar. Bom, eu essa bota, beleza, aí, gente, vem. Isso aí é só pra cavaleiros. Não, eu vou vir com uma bota melhor. Vai dar certo. Agora vamos ver se aquele homem tá com o almoço dele. Vamos ver se deu certo largar o homem sozinho na cozinha. Tava um aroma, eu cheguei na janela ali agora. Cheiro bom? Muito bom, viu? Nossa. Um aroma. Ah, eu acho que ele não deve ser ruim não na cozinha. Ele é chato só na cozinha. É chato. É, porque... Mas o chato faz comida boa. Ele gosta do jeito dele, não, quer dizer? Não, quando ele vai pro fogão, não, quer, não gosta de ninguém, vá. Dá um palpite lá da comida. E eu comecei a dar palpite já. Mas não foi mal. Outro não, dia... é porque eu não sou da casa, ele não teve liberdade de falar. Não, né? Daí ele fala que ele não quer. Diz que se ele for fazer comida, tem que ser só ele. Eu falei, então vá. Aí é o macarrão, aí ele gosta de fazer, quer fazer macarrão inteiro. Não, ele é chique, ele falou assim, coloca o macarrão pra gente comer enroladinho. É, né? Tem que comer do jeito que ele quer. Né? Comer com a colher. Como não, mas aí eu corto o macarrão, é. Corta e eu come. Eu corto como cortada. É? Eu viro o prato, escondo, ele fica de canto, ele não vê. Mas ninguém vai ver, né? Não. Ah, na barriga vai misturar tudo, né? Mas ele é cheio de querer. O feijão vai temperar, tem que pôr feijão primeiro. Escuta, falar que é cheio de querer, como que vocês se conheceram? Como é que vocês gostaram do outro? Vai. Conta aí, Helena. Não, aquele é genial, daí é nessa casinha aqui. Foi em 88. Foi aqui que vocês conheceram? Foi. 88? Você 88. Veio cozinhar pra ele, não? Não, eu vim cuidar da minha irmã que tava de dieta. Ah, a irmã estava de dieta? É, mas nesse tempo ele era casado ainda, aí ele foi embora. Ah, ele tinha uma esposa. Tinha, aí ele foi embora, depois abandonou a esposa, aí em 2002 parece que ele voltou. Na primeira vez já deu alguma coisa? Ah, eu já fiquei gostando dele. Você já gostou? Apaixonada. Foi, somei. Ah, e quando ele voltou você não acreditou então? É, daí eu achei que era mentira. Daí eu falei, você na casa mentira? Da mulher, eu falava que era mentira, depois descobri que era verdade. Não, mas você já tinha declarado pra ele? Que não, você... não. Não? Não, eu tinha, o meu namorado era irmão da mulher do João, aquele que chegou ali. Sei, sei, sei. Só que aí não deu certo, namorou 9 anos, não deu certo. Não deu. Aí ele 9 anos? Com o primeiro namorado, foi. Aí o Gaúcho chegou com o jeitão dele. Ativou, né? Qual que é o jeitão? O jeitão que é namorar eu. Ah. Aí deu certo. Depois de tanto tempo, ele veio medir o terreno, ele é engenheiro, veio medir o terreno. Veio medir o terreno. Gaúcho com o outro lado. Veio medir o terreno e esqueceu de ir embora. Não, é. Daí mediu a Helena. É. Foi medir o terreno. Mediu de alto a baixo, gostou. Aí foi embora, aí largou a mão da mulher, daí voltou de novo. Helena, mas quando você contou pra mim, foi assim, tipo assim, bem difícil pra você. Seus pais não aceitavam muito, não é mesmo? Por que que eles não aceitavam? Porque era gente de fora? Não, por causa dele ser casado. Ah, já ter sido casado. É. Ele tinha 3 filhos. E ele é bem mais velho que você, né? 19 anos. 19 anos, é. Aí a mãe não queria por causa disso, porque ela falava... Eu lembro que a Helena contou pra mim. É, ele... E você... Eu fiquei pesadinho também, né? Mas depois, com o tempo, eu vi que não era. Diz que a outra mulher não é culpada, não foi ele, né? Porque tem veio que às vezes é o homem também, né? Mas dele não foi, diz que era ela que traiu ele, então...
Mas e qual que é a melhor qualidade dele? Conta pra mim. Você gostou mais, assim? Ah, sei lá, nem sei. Nem sei. Como é que você sabe? O que que chamou atenção? O jeito dele ser carinhoso? Ah, ele é carinhoso. Bom, é bem humorado. Demorado. É. Conversa boa. Calhão. Ele é bem humorado, né? É. Sempre foi assim. E você sempre foi assim, alegre, extrovertido também, não? Meu, você era mais tímida? Não, eu era. Qual que é o seu aniversário? Que dia que é? 14 de novembro. Ah, então é escorpião com câncer. Dá bom. Dá bom. Dá bom, é. O dele é câncer, não é? O dele é câncer, é. É porque eu sei. 11 de julho, é. Helena, por que vocês não tiveram filho? Não, eu arrumei, mas daí eu perdi, né? Com 2 meses eu perdi, eu não arrumei mais. Mas eu acho que era a idade também, né? Eu casei, eu já tava com 41 anos. Ah, eu lembro, você mostrou pra mim, você casou com 70 anos. É meio tarde, noiva, né? Né? É, daí eu não arrumei mais. Ah, daí, mas você queria? Ah, eu queria, mas queria um gauchinho? Deu certo. Queria um gauchinho. Uma gauchinha. Um piazinho. Uma guria. Mas eu dei cuidado do sobrinhado, dá muito trabalho, né? É, então, já valeu, né? Valeu, valeu. Eu tenho meu sobrinho que nasceu aqui, um nasceu aqui, ela morava aqui, o outro aí naquela casinha branca lá. Aí eu que ajudei a cuidar, tem eu como mãe. O Hebe também fala. Então, é isso que a gente tava falando. Tia, mãe. Tia também, meus sobrinhos são como filhos. A gente pode... Eu fui tia-avó agora, segunda-feira. Ai, eu chorei de emoção. Nossa, tem que ver. Por que que eles falam assim, tia-avó? Porque é filha do meu sobrinho. Ah, eu sou tá. Tia-avó. Mas é muito linda, Heloísa. Gente, verdade. Chico, eu chorei, você não tem noção. A hora que mostrou. Ai, meu Deus. Emoção. Eu vou ver ela sexta-feira. É um amor, gente. Você já viu no celular, só? Chamei, fiz chamada de vídeo ontem. Ontem à noite. Ai, muito lindo, gente. Não, eu já fico imaginando, eu já dei uma botinha calça pra ela. Eu já imagino com cinto. Aí o Eric, nem sei se ele fala, não, tá bom, tia, eu vou querer um chapéu pra ela. Sapatão, uma botinha, ainda vai ser só. Gente, pra fazer mas foto. Acabou de nascer a menina. Eu dei, vou mostrar pra você, eu dei uma botinha de caltro pra ela, ó, eles fizeram de foto e mostraram. Ah, mas de neném mesmo? De neném, de caltro. Tá. Você vê, o pai falava, mas quando ele põe o primeiro sapato no pé, disse que ele tinha 14 anos. É. Agora hoje o nenenzinho acaba de nascer, já bota nem essa... usa sapato. Nem vai usar, né? Então, é. Depois aí, eu vou te mostrar. Legal. Aí, fechou. Você tinha sapato quando você era criança, Helena? Tinha, não, aí na missa descalço, ia descalço lá embaixo na calçada. Tinha sapato ela... só na missa. Só pra não sujar. É. Você conhece São Benedito, né? Sim. Nós descia entrando ali no Sargado, onde o Marcão morre, sabe? Sim. Desci por ali. Aí chegava lá naquele rio, a gente lavava o pé e achava o sapato. E ia na missa. Depois voltava, tirava. Tirava o sapato. Pra não gastar. Aí isso que eu ia falar, não era pra não gastar, né? É. Não era pra não sujar. É, porque não era pra ser sujo. É, também sujar tinha o um negócio também, de não sujar. Né? Tinha, é. Na hora de sujar, agora na hora de vir, não tinha problema, né? É, nós conseguimos colocar sacolinha no pé pra atravessar algum lugar pra não sujar o sapato, pra não molhar. Vamos lá, vou levar a esquilita lá, porque aí já tá cheio. Bora lá, gente. Cuidado escorregar aqui. Sim. Aí leva o porco depois? É, depois que lá eu levo o porco. Precisa fechar aqui, não? Eu vou fechar, senão as galinhas daí. Ah, as galinhas invadem, né? Aí vai fazer bagunça, né, Felipe? Com certeza. Tá pronto, vamos lá? Ó o cheiro bom, sentido aqui, ó. Tá caminhando. Tá caminhando? Tá. Muito bom. Falaram muito bem do seu tempero. Sério? Não. Eu vou fazer uma carne de lata bem acebolada. Ah, é essa aí que tá aqui na panela já? É. Olha lá o tempero, esse aí que é o bom. É o coentro. O que, que é? É o é a sobrinha neta? É, eu queria mostrar pra você. Ô, nem café você tomou, João? Lindinha. Ai, tô doida, sabe chegar lá pra. Ah, vou mostrar, né? Só que tá com reflexo. Isso, aí que melhorou. Tomara que o arroz não tenha queimado, porque eu esqueci. A tia eu tá emocionada até hoje. É. Oh, meu Deus. Ó, o nenenzinho. Já que a criança nasce tirando leite. Depender de mim. O Gaúcho, quem que ensinou você a cozinhar? A vida? A minha mãe. A mãe. Alemã lá.
E você aprendeu de bom gosto? Ou... Aprendi de bom gosto. É. Por isso que eles queriam bem, eles queriam mais bem eu do que os próprios filhos dele. Ah, sim. Ele tinha um casal de filhos. Tá. E um ciúme de mim que... Papai! Mas você aprendeu então velho, depois de 20 e tantos anos. Não, depois de 17 anos. 17. Ah, esse episódio foi de 17, tá. É. 17, não, 16 anos. 16. Vai dar reflexo, não? Não, vai dar. Olha, vê se é o orgulho da titia. Não, aí eles falavam assim... Tem que virar você, assim. Vocês assim. Gostam mais do... Tá vendo? Do irmão. Botinha. Gostam mais do gaúcho do que da gente, mas... Ah. Ele aceita tudo que a gente quer fazer, ele aceita, e vocês não aceitam? É, isso é um problema, né? Vocês só aceitam e gastam nosso dinheiro, falava pra você. Você sabe que isso eu acho que é um mal do povo de câncer, né? É. Ele se faz ser gostado e daí causa inveja dos outros. É. Acontece comigo também. Então. Como que é, Chico? O pessoal de câncer, ele sabe como agradar os outros, entendeu? E daí... acaba despertando ciúme e inveja dos outros. Porque acaba gostando mais do canceriano, porque a gente sabe agradar os outros. Mas isso... Não, mas é sério, não tô falando porque... Tô falando... Sabe administrar, é. Não, mas eu tô falando pra você, e isso também, o que acontece comigo. Ah, com você acontece. É, como eu consigo ter bastante... Assim, as pessoas... Mas então, você pode ter muita coisa em câncer também. Aí as pessoas ficam assim comigo, achando que... É. Mas em câncer é natural isso aí. É. A gente faz porque é sobrevivência nossa, né? Isso aqui vai ser a capa do vídeo, quase. Ah, deu. Vai dar mais de duas, sim, com certeza. Essa aí que é a carne só? É carne de lata, aliás, desculpa. É. Isso aí é a melhor carne que tem. Se eu soubesse que ia comer isso, não tomava nem café da manhã. Mas é boa essa carne. Fala a verdade se não é boa essa carne. Não quero comer banana. Não. Eu vou comer pneu, vou comer carne de lado, vou comer tudo que tiver na frente. É, mas você trabalha na enxada, na foice, você precisa mesmo, né? Eu quero, Helena. Eu quero ver você roçando. Eu quero filmar você roçando. Eu encabo pra você. Eu encabo. Não, mas chegou o tabuleiro dela lá, olha. É mentira, né? Ela tá falando que saiu do carro nada. Olha aqui, Chico, o segredo do... O que é isso aí? Isso aqui é... Eu moo o toucinho com o torresmo junto. Que isso? Aí eu frito e guardo. Caramba. Isso aqui dá uma farofa, ó. Delícia. É pão de torresmo. Pão de torresmo? Dá pão de torresmo, dá um monte de coisa. Você já fez paçoca de carne? Já. Nossa, como é bom aquilo também, bom, né? E alimenta aquilo, viu? E o cheiro bom de fim? Nossa. E o cheirinho de coisa de porco caipira mesmo, né? Gente, essa carne aqui... A primeira vez que eu comi isso, eu falei, mas como que existe um negócio desse? Que jeito que faz, né? Então, sabe quantos meses tem isso aqui? Uns seis meses. Seis meses. Você vai fazer macarrão aqui? Mas enxuga a panela. Ele é chatinho mesmo na comida, na cozinha, hein? Não, mas eu acho que ele tá certo, porque essa água aí vai dissolver o tempero. Não, ela vai ficar um pouco. Ah. Demora. É, demora. Ai, você não pode dar um mês pra nascer? Esse casal se dá bem. Quando eles falam as coisas assim na cara, é porque se dá bem. É. Quando guarda é que é ruim. Mais tempero? Eu tô com... Acho que deve ter aí uns 100 quilos de alho pra de cascar pra fazer tempero. 100 quilos? É. Mas isso aí você vende então? 100 quilos? Não, eu faço tudo e guardo e aí, dá pro ano inteiro. Ah, dá pro ano. Tá. Então, praticamente, quase tudo que você faz aqui, já é pra vocês mesmo, né? Ele é daqui no final. Tem tempero do feijão. Então, ele faz isso mesmo. Lá no sul, a gente come feijão uma vez só por semana. É, porque come muita carne, né? Sim, tem muita massa. Tá. E mesmo assim tem que ter um monte de tranqueira no meio. Sei, sei. Tranqueira é... É pedaço de pé, joelho, né? Orelha. Isso.
tranqueira. Agora o segredo para o feijão ficar gostoso é... Você sabe o segredo para o feijão ficar gostoso? Segredo? É. Que eu aprendi, o que eu aprendi que a minha mãe ensinou é fritar o alho antes, de bem fritinho e jogar o feijão. Mas só os grãos. Ah. Não jogar o caldo? Não. Não, então isso eu não sabia. Primeiro joga os grãos, depois que é o caldo, né? Depois que ele pegou o tempero nos grãos, aí que você vai jogar. Aí ele amassou bem, né? Isso. Aí que é o caldo. Eu acho que ele sabe cozinhar mesmo. Mas aquele dia que você fez na sua casa, Chico, você também colocou só os grãos, né? Primeiro. É, primeiro os grãos, é. Se não você aguou o negócio ali, já... Você não colocou muito caldo, eu vi lá. Não, primeiro você tem que botar os grãos. Eu vi. Mesma coisa, é. Você já tá pensando bobagem, né? Ô, oh, eu já falei. Ô, oh, Gaúcho, esse Chico Abel também é cozinheiro. Eu sou também. Eu já falei. Vocês comiam grão de boi, é isso que você tá falando? Não. A bobagem é essa ou não? Não. Não é? Tá bom, né? Agora você me apronta um escorredor pra mim escorrer essa carne. Apontar? Eu não sei fazer isso, não. Fizer um pouco. Então, vai lá. Ai, esse lá serviço de quem? Meu. Então. Mas hoje ele tá pilotando aqui. Agora já pode ir. Agora já pode botar o cardo. Já. Esse feijão é seu ou não? É, colhido aqui. Colhido aqui, gente. É. Nossa, hoje nós vamos comer muita coisa boa. Esse é feijão da véia. A véia que... Que colheu isso aí. Mas ela que plantou? A véia plantou e capinou e colheu. E o véio plantou e deixou perder no mato. O dele ele perdeu no mato? Lá? Não, marca ele é porque deu doença, eu não vou perder tempo. Não, mas quando tá doente, a gente tem que se curar. Gente, um feijão com coentro. Aff, Maria, que coisa boa. Só falo pra ela não gostar. Gosto. Gosta? É, porque coentro não é todo mundo, não. E eu não gostava. Só não, que eu lendo... Eu lendo enciclopédia de coisas, de plantas, é que eu aprendi a comer coentro. É? É. Que o coentro é o único tempero que tem um monte de vitaminas. Sim. Eu acho que ele é antioxidante também. Antioxidante. É. A salsinha a gente usa, mas a salsinha só é meia fedorentinha. Eu acho o coentro mais forte que a salsinha. É. Mas não é cheiro desagradável igual a salsinha. É, você acha? Tá, vamos tentar. Eu também prefiro coentro, engraçado, né? Eu como a salsinha, mas eu prefiro coentro. Eu também prefiro. Meu corpo gosta mais do coentro. Ah, você vai tirar a carne agora. Ah, você vai escorrer a carne. Vai escorrer, porque agora eu vou fritar uma cebola. Gente do céu, ele vai fritar essa carne agora. É, essa aqui já tá bom de comer com pão, já virou. Pelo amor de Deus. Foi bom esse. Esse aqui é, pra mim, eu tô no céu. Isso aqui pra mim é o céu. Isso aqui foi mesmo, né? Olha só, gente. Ninguém vai acreditar, esse homem foi na casinha. Não, ele sabe, não, mas esse lugar aqui é especial. Não, a Helena falou vocês que são especiais. Eu ouvi falar de você já, Chico, ela falou, né, Helena? É, ah, já tinha ouvido falar? É. Bem ou mal? Bem ou mal? Não, a Cida falou bem. Ah, falou bem, então tá bom. Falou. Aí ela falou, depois, olha que legal, agora que você conheceu o Chico Abelha, hein? É, ela falou que ele tinha filmado lá na... Né, Valdete. Na Valdete. E queria filmar aqui. Ah, já tava sabendo, então. É, perguntou se... Porque o Leandro ia vir trazer eu aqui, mas não deu certo. Olha, isso nossa, aí. Nossa, que sorte. Muita sorte. Que sorte que tinha um restinho de carne lá. Ah. Exatamente. Foi isso que eu pensei. A sorte é assim, ter a carne. Não, que sorte um pouquinho. Senão aqui não tinha jeito de correr no açougue. Ai, falei, nossa, né? Aí vocês iam começar. Uma pergunta. Antes de tu morar em São Francisco, tu morava em São Paulo? Meu Deus, o gás já tá acabando. Eu já morei em vários lugares. É? São Paulo, São José dos Campos, São Bento de Sapucaí, São Luís de Paraitinga. Já morei no Nordeste, já morei em outro país. Eu já andei muito, a beia voa longe. Gente, olha o tamanho dessa cebola, eu tô bobo. Eu nunca vi uma cebola desse tamanho. Você quer ver isso aqui ficar gostoso? Você corta ela bem cortadinha assim, sem varar embaixo. Aí você enfia ela no ovos batido. Ah. Aí passa numa farinha de rosca com um pouquinho de sazon, ou se não quiser o sazon, que eu não gosto de sazon. Eu também não. É droga, né? É droga. Boa. Então, eu não gosto.
Aí você frita ela, mas fica bom. Mas você frita, joga num óleo, um óleo bem quente, e ela é inteira. Isso. Ela vai ficar ela como abre, uma, ela abre. Ela abre, fica como uma flor. Isso, é. Muito bom, né? Jogou só osso do seu rabinho? Quê? Não, tá aqui, ó. Que é isso aí? Tô experimentando um pedacinho, mas... Gente, essa cebola o nego vai achar que é mentira. Olha o tamanho. Cebola de tu... Eu nunca vi uma cebola desse tamanho. Teve cebola aí que deu 850 gramas. Maior que essa? Maior. O que você tá falando, rabo? Rabo do porco? Esquece. É? É outro que costela. Vai estar até mole o outro. O gaúcho vai ficar famoso aqui, viu? Não, é sério. Eu tenho uma filha que mora no Rio. Ela trouxe o marido dela aqui. Aí eu tinha feito um prato. Chama-se frango abafo de cueca. Opa, esse é interessante. Bafo de cueca. É. Vamos ver a receita. O marido dela, ele é português, né? Mora no Rio, mas é português. Ele falou assim, eu já comi diversos pratos feitos com frango, mas igual esse eu nunca comi. E ele é grandão, comeu igual um burro. É? Mas e a receita? O que, que é a cueca? A bafo cueca. De cueca é o quê? Posso ver? O frango é feito coxa e sobrecoxa, de frango de granja mesmo. Ah. Aí você tempera ele. Primeiro você deixa ele de molho num litro de vinagre pra ele tirar todas aquelas babas, né? Porque... Mas você fez com frango caipira ou frango? Não, fiz com frango de granja mesmo. De granja, é. Aí deixa no vinagre, no tempero de um dia para outro, no outro dia você põe uma panela grande, frita ele no ponto de comer. E põe numa escorredeira. Aí você faz o molho à parte e depois você junta ele lá dentro e deixa cozinhar mais meia hora. Mas fica muito bom. Ele não dissolve? Não. Porque ele seja... Nele fritar, ele se concentra, ele, né? Concentra, então, entendi. Então não tem como ele... Eu já vi fazer assim, mas na última etapa coloca no forno. É. Em vez de cozinhar mais, vai no forno. Então. Fica parecendo o frango caipira. Fica. Engana. Engana. Eu ponho uma colher de açúcar mascavo só. Pronto. Agora eu não sei onde que a cueca entra nesse negócio aí. Vamos lá ver, porque essa operação pode ser muito legal. Você não gosta de misturar o gosto das comidas, então? Não. Já vi. É mais chato que eu. Não, a minha sobrinha veio um dia desse aqui. Aí falou, só que eu vou ajudar. Falei, não mexe nas minhas panelas. Você pediu para mim fazer o prato que você gosta, você aguarde. Aguarde seu lugar. É, porque deixam a cueca pendurada e foi. Ai. Você falar em cueca, eu vou contar uma história. Eu tinha uma cueca velha que não servia mais porque o elástico ficou ruim. Aí eu coloquei ela em cima da pia para servir de pano de pia, né? Aí a moça que foi ajudar lá em casa para fazer a limpeza, ela descobriu. Aí eu falei, mas não tem problema nenhum, porque tá lavado, né? Então, ela mostrou, você não viu? Eu vi, mas ela falou assim, eu não vou deixar isso aqui. É, ela tirou, não, eu peguei de volta. Pegou de volta? Claro. Você acha? Que é, qual o problema? Isso aqui é amor à cueca velha. Então é bem melhor. E essa aqui que é a cueca velha, o que ele fez? Rasgou, podia arrancar a cueca e jogou fora. Ficou só de caixa. Cueca velha, pra mim eu faço assim mesmo. Eu puro já por baixo da casa. Esses velhos cheios de mania, né? Gente do céu, essa comida vai ficar muito é boa, viu? Eu pensando onde que nós vamos almoçar hoje, ó. Deus é tão bom, né? Deus é bom demais, nossa. Não, ele ia vir em casa, daí eu fui comer no domingo, é precisar de chuva. Melhor não vir. Se não vem, deixa outro dia.
Isso aí é pimenta do reino? É um pouquinho só. Só pra dar aqui. Não, é bom. Não tô reclamando. Daí a gente falou assim, ah, eu falei, ah, eu falei, ah, eu vou. E o bom cozinheiro pega com dois dedos. Sabia? Dois dedos como? O tempero pega com dois dedos. Ah, não é com o dedão? Não, por quê? É esses dois dedos aqui. Qual do quê? O outro é... Por que não? Porque esse dedo aqui é mais comprido, é mais fácil. Ah, mais comprido. É verdade, é. Um só é mais comprido, o mais comprido, é verdade, é. Não, e agora eu gostei desse. Isso aí foi a sua mãe alemã que ensinou? Foi. Que legal. Você precisava de ver que pessoa adorável que era. Que legal. Sua mãe? É. A mãe alemã dele. 1,99 m de altura. Caramba! Nossa! Magrela? É. Magrela. E o marido 2,19. Nossa! Não, não precisa de toalha, não. Bom, vocês que sabem, eu acho que não precisa. Tá bonito assim, pra mim. Vai dar trabalho depois pra lavar. Tudo esses vidros aqui. Isso aqui é o que invento, porque... Isso aqui era o quê? Pedaço de armário, não? Não, era uma bancada de restaurante. Aham. Pode ver que é fórmica isso aqui. É fórmica. Fórmica é maravilhoso. Aí eu, passando por lá, eu vi e falei, eu vou fazer uma mesa, enfim. Eu queria maior, mas as peças eram desse tamanho mesmo. O gaúcho, a sua mãe alemã ensinou a fazer umas cuca, umas... Aham. Use, como eu faço cucas gostosas, viu? Ah, a frustruda ou não? Sabe o que é? Sim. Aquele enrolado de massa com maçã. Isso. Eu faço cuca de maçã, eu faço de banana. Essa banana aqui dá a melhor cuca que você já... Esse imaginou. Ponto, né? É. Não, ela aqui já tá passada. Isso aí já passou da hora de jogar. O que é esse doce que hoje eu tava olhando aí? Tem um doce. Ali tem um passo ali atrás. Isso aqui... Não, isso aqui é um doce que eu deixei o Afonso mexer, ele passou do ponto, ficou duro. E ficou aí, eu vou... Tem que dar um grau nele e jogar pro porco. É, porque não presta, o açúcar já passou do ponto. Era um sabão, aí, é. Eu pensei que era sabão. Não. Eu fui botar o dedo, ele era doce. Pêssego. Doce de pêssego. Mas eu tava ocupado e ele deixou passar do ponto. É. O açúcar tem uma hora certa para jogar. Sim. Se jogar muito cedo, ele endurece e fica ruim. Gente, agora a melhor comida do mundo vai ficar melhor ainda. Com cebola. Maria. Isso é a verdadeira comida do caboclo da roça. É, né? Essa aqui é a verdadeira comida. Isso aqui, o caboclo da roça que vai sair pro campo, pra roça fácil, de manhã esquenta, põe uma farinha, põe um ovo no meio. E leva isso aí. É? Isso aí, e um café, né? Na garrafa. Tampado com com milho, com o sabugo do milho. Agora o próximo. Então, o próximo que você vai fazer vai ser a linguiça e você vai fazer a carne também, Gaúcho? Hum? A próxima carne da lata vai ser o porco que você vai fazer a linguiça? É. Aí você prepara, separa tudo. Isso. E é um evento o dia inteiro. Aí é serviço. Eu mato na véspera. Ah, você mata na véspera. Deixo pendurado para ele escorrer todas as impurezas. Legal. Aí no outro dia eu trabalho ele e faço. Que bom. Seja bem-vindo. Eu já filmei várias vezes fazer isso, mas eu acho muito interessante, porque isso aí era o jeito que fazia-se antigamente, né? É, isso mesmo. Para conservar a carne, né? Só que tem pessoas que faz e vai um mês já estraga. Porque não frita o tanto certo. Não. Tem que tirar toda a água, acho, né? Tem um pessoal que foi parente deles, parente da família da. Foi pro Paraná, da fazenda dos tios, compraram um porco de quase 200 quilos. Nossa! E fizeram tudo em... A pimenta... A pimenta do rei. Que faz espiar, né? A pimenta do rei, não tá pegando? Ele pegou com o dedo, né? Fizeram 4 latas de carne de lata e trouxeram. Quando chegaram em... Uns moram em Lençol Paulista e outros moram em Palmital. Aí estragou.
Mas o que foi? Falta de ponto. Do ponto, né? Falta do ponto. Tem que tirar a água. Tem que ser feito em fogão a lenha, de preferência. Você tem... É o dia inteiro. Eu ponho de manhã, vou tirar 11 horas da noite. Devagar. Devagar, né? Devagar. Aí quando você acha que está no ponto, você enfia uma palha da espiga de milho seco dentro da gordura e põe no fogo. Se ela pegar fogo igual álcool, tá no ponto. Ah. Se ela fizer... É porque tem água. Nossa. Cara, gostei desse truque. É. Que legal. Esse aqui tem 6 meses que eu fiz. Gostei desse truque. Interessante. Oi? Não, certo é com a palha. É um jeito também, né? De saber se tem água, é? Isso. Isso aqui o Gil cobra muito, Chico. Ele gosta desse aqui, ó. É o elefante verdadeiro pra fazer o molho de tomate. Ah, é? Ele tem que ser. Que é o que a mãe dele usava, de ser claro, elefante. Né? Quando eu acho tomate pra fazer, eu mesmo faço. Eu acho que eu devo ter aqui, ó. Algum molho pronto aí. Olha só. Eu acho que é isso aqui. Eu faço, pasteurizo ele. Mas você faz do seu também, porque às vezes dá muito, não dá? É. Ô Gaúcho, por que, que você não planta daquele tomatinho cereja e aquele tomatinho pera? Eu tenho um tomate aí que só eu tenho por aqui. Um tomate americano, doce. Doce? É. Ele é amarelinho, mas é pra você... Amarelo, já vi, já vi. Você servir na mesa pra comer ele mesmo. Não, eu falo desses pequenininhos porque eles não dão praga. É. Esse amarelo também? É. Na Alemanha tem um tomate que chama-se híbrido sim. Ele forma uma trepadeira, mas ele dá cacho de 50 cacho. Centímetros. É lindo, 50 né? 50 centímetros. Nossa. É lindo, muito bonito. Aquela trepadeirona e os cachos pendurados. Assim. E ele é pequeno assim também, igual a cereja. Bom, deixa eu abrir isso aqui. Isso aí você vai fazer o quê? Uma farofa? Não, isso aqui eu vou pôr no macarrão. Ah, é do macarrão. Ele é cheio dos truques na culinária, hein? O que você quer contar pra mim, Gaúcho? História de banheiro. Não vai falar besteira, não. Não, se falar besteira, a gente corta. Tem até salada não, hoje. Teve uma... A única vez que eu viajei com excursão de São Paulo pra Aparecida. Sim. E nós almoçamos todos no mesmo restaurante. Restaurante de um turco. Na Dutra? Não, lá é Aparecida. Ah, lá é Aparecida. E nós comemos carne de porco, e deu dor de barriga em todo mundo, nossa, até no motorista. Ah. Quando chegou perto de Caçapava na volta, aí ele parou o ônibus e todo mundo espirrou para os matos. Eu nunca me pego desprevenido, olha aqui, ó. Tá vendo? Eu não acredito, olhando com o papel. Não ando sem de jeito nenhum. Mas o pessoal estava desprevenido e espirrou, e tinha uma moça muito metida, ela andava assim para não se tocar no chão. Sim, conheço. Ela catou uma folha no mato e passou no traseiro. Já sei qual folha era, né? Urtiga. É. Aff, Maria. Quando ela entrou no ônibus, ela entrou assim, ó. Mais apertada do que saiu. É, esfregando assim. Eu falei, o que foi, Lindalva? Ela falou assim, eu passei uma folha ali, eu não sei o que que é. Eu falei, é urtiga. Tá coçando, eu não tô aguentando. Falei, dessa hora você é a cara pro seu orgulho. É isso aí. Né? Ah, mas é só a pessoa bater o olho e colocar a mão também, né? Era de noite. Você vai fazer de noite. Era noite. Nossa. E o gás tá acabando, hein? Tá mesmo. Não sei como é que ele já não acabou. Opa, por vai lá. Não, porque tá, já tá pretejando o fundo, né? Não, de 16 é um mês, hoje é 18. É lógico que tá. Mas dá pra terminar isso aí. Aí, agora pronto. Agora já que eu passo um pano. Se não der, eu passo pra lenha. Não fez. Não é? Mato, tem Você já trabalhou com restaurante, Gaúcho? Não. Você cozinha só pra... pro gasto seu. Eu viajei muito e sempre quando tinha que ir acampar, eu ficava na cozinha. Eu também. Eu pedia pra ficar na cozinha. Então.
Eu gosto de acender um fogo. E eu fazia no lugar, em tudo que é lugar. É. Eu morei 4 anos e meio no Guarujá. É. E só tinha magnata, só tinha magnata em volta de mim. Eu morava no, na chácara do Austin Oliveto. Sei, o publicitário. Sim. E o pessoal descobriram que eu era bom de fazer comida, ele trazia aqueles magnatos tudo para vir comer sexta e sábado. Ah. Na minha casa, eles traziam de tudo, né? É. Ah não, nós vamos comer. E vinha francês, vinha americano. Eu dava o meu jeitinho lá. Dava o jeito. Você sabe a hora que você nasceu, o horário que você nasceu? A mãe contou pra você, não? Eu? Você lembra? Nasci 1h da manhã. 1h da manhã. É. Exatamente na primeira hora do dia. Escuta, a sua mãe deve ter feito resguardo, dieta. Você lembra, não? Ela te contou, não? Ah, fez. Fez, né? Ela fazia direitinho. Você gosta de uma comidinha bem temperada, hein, rapaz? Olha. Esse macarrão não vai ficar pouca coisa, não. E aí, ó? Olha lá. Vai aparecer o moço. Eu tô sem os ferramentas que eu desperdiço aqui, não apareceu nem. Tá me dando fome, né? Ué, mas já era pra ter vindo há tempo já. Não, não. É, mas a comida não tava pronta, porque ele vinha. Ô Gaúcho, você nunca comeu banana verde? Porque ela fica igual batata, né? Já cozinhou a banana verde? Ah, comi azul marinho. Azul marinho, é. Então, você, todas as coisas que eu tô falando você conhece já. É. Ela frita também, com batata frita. Frita, nossa. Como batata frita, né? Isso. Chips. Você gosta de cozinhar mesmo, viu? Azul marinho, você sabe o que é, né? Eu já comi? Então. Você fazia como? Você bota um pedaço de ferro lá dentro, uma faca? Como que é? Não, é com peixe. Eu sei, mas assim, pra ficar azul a banana. Ah, sim. Diz que tem que fazer na panela de ferro, né? Panela de ferro. É. Ô Helena, onde que tá o açúcar mascavo? Isso é pro porco, né? É. Esse porco passa bem. Deixa eu filmar aqui, porque eu não filmei com esse celular aqui, que fica a cena mais bonita. Não, mas não pega cheiro aqui, não. Eu tô querendo filmar com esse celular aqui, porque esse celular é mais bonito, ó, a imagem. Gente, olha. O Gaúcho, eu vi uma palma roxa ali na frente da sua casa. Que eu nunca vi aquilo. Não? Daquela cor, né? Bonito, né? Linda ela. Então, e ela tá dando flor numa época... Que não é a época dela. Mas você arrumou essa batata dela onde, será? Nem lembro onde é que eu arrumei essa batata. É comprada? Alguém foi deu? Foi comprada. Foi comprada. Foi. Essa cor, nunca vi. Que comidinha boa isso. A prima da mãe que trouxe a sementinha. Ah. Lá de Jacareí. Então não foi comprada, né? Ah, não. A que eu tinha comprado era uma bem vermelha. Essa daí foi semente mesmo que veio. Ô Gaúcho, eu não quero ser chato, mas o Liu e a Adê, eles têm que voltar cedo porque eles estão esperando o hóspede lá. Então a gente vai fazer igual cachorro mago, a gente vai comer e vai embora, viu? Tá bom demais. Tá bom, é. Tá bom. Eu por mim. Toda eu que... pessoa tem seu compromisso. É, não, mas então, só pra falar que a gente não tá fazendo desfeita, porque eu, por mim eu queria ficar mais conversando aqui. Mas eles têm compromisso. Isso. Ai meu Deus, o que é isso? Abobrinha, chucrute. Oi, mas é um self-service aqui, gente. Isso aqui tá pronto. Eu vou fazer suco. Tá bom. Eu vou filmar eles pegando o prato. Isso.
E aí depois eu vou agradecer vocês. Ah, e antes de ir embora eu quero pegar algumas coisas com vocês que vocês produzem aí. Ok. Você tem salame? Não tem? Você falou que não, não, né? Não, agora não tem. Não tá tendo. Você sabe o que é isso aqui? Cambuci? Não, não tô vendo. Não. O que é? Isso figo? É figo. Ah, pra você tirar a casca, né? Figo precozido. Eu precozinho ele e fui pra congelar, quando eu quero fazer doce, ele tá guardado aqui. Ah, tá. Deve ter uns 20 quilos mais aí. Por que você não deixou aqui no pão direito? Então faça o remanejamento aí, ó. Faça o remanejamento. Não, é porque... Ah, essa aqui é pinhão. Essa aqui é o chuchu. Tá esfriando. Mas não vai esfriar, não, né? Mas que não vai esfriar, não. Se tivesse muito frio hoje, tá... acho que não tá. O Gaúcho, você falou que vai fazer suco. Você vai fazer suco do quê? Vou fazer suco de amora com limão. Ó, oh, parabéns, viu? Opa, o pode quê? Falar. Eu tô com a roçadeira e o negócio de cajurinha, tá aí. Ela tá bom. É quente. Agora o carrinho tá lá com as bananas, tá... Ficou, tá... ficou na lama mesmo e não tem jeito. Tá atolado lá? Tá lá, no, na massa lá. Come isso aqui. O que, que é isso, gente? Pode comer de novo. Isso aqui ou é a Fisales ou é aquele japoca, né? É Fisales. É Fisales? É. O Gaúcho, tem que dar um parabéns pra você, sabe por quê? Eu tenho ido em muitas roças aí, é. E o pessoal sabe como ele faz o suco? Aquele de saquinho, Tang. Ah. Eu falo, mas vocês têm limão aí, vocês têm lima, vocês têm erva cidreira, vocês têm... Então... É hortelã, por que vocês não fazem o suco? Eles, ah não, porque é mais fácil. Às vezes, por causa que é gente de fora, eles abrem uma Coca-Cola porque eles acham que eu vou gostar mais, entendeu? Eu detesto refrigerante. Pois é. Então, isso que você está fazendo é melhor que o suco que tem. Então, dá trabalho, dá. Dá trabalho, mas... Mas as coisas são boas com trabalho. Mas a gente vai ter mais trabalho de cuidar da saúde depois que está arruinada. Exatamente. Se a gente comer essas coisas artificial. Eu não gosto de nada com química. Domingo eu almocei e não passei muito bem. Depois eu fui descobrir. É porque eu tinha posto um sazon num tempero aí. Ah... Não me fez bem. Mas escuta, onde você adquiriu essa consciência aí de que essas coisas não são boas para a saúde? A família alemã. Os alemães, é. Tá. Eles são muito de fazer as coisas em casa. Isso, tá certo. Por exemplo, porvilho. Porvilho, minha mãe fazia 30 latas de porvilho por ano e guardava nas prateleiras, nas latas. Tá certo. Aqui você quer fazer um pão de queijo, você não acha um porvilho que preste. Pois é, o que a Helena tava falando. O porvilho já não é bom, né? Não presta, ele não dá liga. Ele parece uma massa podre. A massa podre não é que não quer dizer que é fedida, não. É que não dá liga, né? Sei, sei. Ela é quebradiça. E o pão integral eles faziam também, não? Fazia. Fazia em casa? Tudo em casa. Eu ainda tenho forma aqui que é do tempo deles, quer ver? Você sabe fazer um pão então? Sei. Eu faço meu pão também. O pão que eu como é o que eu... Tem uma tem duas pretas, não sei onde é que tá. Ah, é, você fazia pão, é. Ah, agora você tem um chuchuzinho pequeno pra plantar aqui, ó. É. É esse aí, não é? É. Fazia o polvilho, fazia a farinha. Era tudo feito em casa. Eles falam a chimia, a geleia? A chimia é a geleia. A chimia é a geleia, né? É. Você nem pôs açúcar aí? Não ainda, mas vou pôr. Vai pôr. Porque a amora é bem ácida, né? É muito ácida, né? E o limão também. Um pouco de açúcar vai. Você sabe uma coisa boa de fazer pra adoçar isso aí? Botar uma banana nanica bem madura. Também. Fica ótimo. E eu descobri um jeito de congelar a banana, que você corta ela em rodela, você bota no congelador quando ela tá madura, né? Bem madurinha.
E aí quando você vai comer, ela não é igual a uma pedra de gelo. Ela é macia igual um sorvete. Então. Dá pra você guardar a banana assim também. Eu tenho uma espécie de banana aí, é aquela que tá pendurada lá. Ela não é nanica e não é prata. Não é, prata. É cruzamento num bocado que deu numa banana macia igual uma seda. É. Mas não é aquelas da variedade da Embrapa, não. É. É? É. Só que ela não é muito doce. Tá. Ela é boa pra quem... Sei. Tem problema de glicose. Sim, mas ela é macia. Muito macia. É... Aquela que eu fiz a melhor cuca com ela aí. Foi com foi essa. Muito boa. Vocês passam bem todo dia assim, Helena, aqui não? Ou é porque tem visita? Não, sempre nós mais temos... Mais ou menos mesmo, mas... É mais ou menos nesse batidão. É. É. Tem mistura, mas tem muita mistura. Mas é chuchu, babuinha, couve, é... Beleza, viu? Tomate, batatinha. Cadê o limão? Tá aí. Só que esse limão não é bom pra fazer... Salada, eu sei. Salada. Espera aí que eu busco. Limão cravo? É. Aí você vai temperar a salada. É. Ai, que suco lindo, gente. Olha só a cor que tem. Ô, Helena, eu queria ver o que vocês têm aí pra eu levar de geleia, né? Pimenta eu não quero. Eu só quero geleia e queijo. Eu acho que queijo tem. Queijo tem e geleia. É, os queijos tem que lavar, eles ainda nem dei banho nisso. Não, eu quero o mais curado que se tiver. Tá. O mais velho. O mais velhinho? É. Porque eles têm horário pra chegar lá por causa de hóspede, sabe? É, mas foi avisar aí que ela tá... Acho que não tem até algum empregado lá, não? Não tem, eles não têm empregado, por isso que eles têm que voltar. É, ela foi ver se tá tudo bem, né? É. Mas tá demorando pra voltar. Que horas são? Deve ser meio dia e meia, uma hora, meio né? Meio dia e meia? Já é quase uma e meia. Uma e meia? É. Nossa, como é que eu não tô caindo de fome? Aqui é porque tá elevado com as nossas palhaçadas. Eu tô esquecendo do tempo. É certinho. Uma e meia, gente. É, então, coitado, você tem que voltar mesmo. Esse é o cravo? Esse é cravo. Como é que vocês chamam lá no sul esse limão? Vermelho? Limão vermelho. Vermelho lá, né? Limão vermelho, limão vermelho, limão vermelho. Nossa, mas como é que vai pegar esse arroz? Arroz feito na pedra do baú, passou pra cima? Eu acho que a comida tá pronta lá. Tá pronta lá. Ela foi, acho que avisar os hóspedes lá que vai demorar um pouco. Entendi. Acho que ela foi pegar sinal, telefone. É o Chico, como é o nome dele? Chico? Chico Abelha. Chico Abelha. Chico Abelha, por quê? Porque tirava abelha? Porque eu tirava mel, é. Eu mexia com abelha. E... Agora não mexo mais. Isso, não não mexo que elas são bravas. 34 anos que não vejo, amigo. 34? Hoje encontramos, né, Leo? Isso. Você queria mandar um abraço lá pro... Quer mandar um abraço? Manda aí. O pessoal lá do Nordeste? Isso. Mande. Tô mandando um abraço lá pro pessoal do Nordeste, do Rio Grande do Norte. Pode falar o nome. É, o Geraldo, Despedito. Quem mais? Maté, meu amigo. É tudo da sua terra? É. É. Tião, irmão do Gaúcho. Manda um abraço para todos. Sim, e para a Dongila, minha cunhada, Chilei, o marido. Tem que avisar eles para ver o vídeo, né? Isto. Tá bom? Tá bom, tá mandado. Tá bom. Legal. Pode chamar a turma ou não? Pode. Pode? Então eu vou chamar porque acho que eles estão com pressa. Ô turma, venha comer então. Vamos almoçar porque... Ó, eu tô convidando, mas eu já perguntei pra Helena. Tá bom, né? Eu vou filmar vocês. Ah, mas a Denise já vem vindo. Ela foi pegar sinal, filho. Será que deu certo? Tava vendo o sinal. Mas aí, você vai já sinal pra ela como? Vocês comem sentado na mesa, não, né? Não, na cadeira. É, na cadeira. É porque não vai caber, né? Não, mas não tem problema, um cara de boca. Vocês vão esperar as visitas pegar primeiro, é isso? Ah, pode ir? Você... Não, eu não vou, porque eu tenho que filmar a turma. Oh, Jesus amado. Ficou bom o...
o suco? Ficou, não ficou muito doce, ficou. Você não achou Denise? Não, ele tá preocupado, né? Marido preocupado. O Leo foi atrás da Denise que foi procurar Denise. Sinal. Foi pegar sinal lá. É. Deixa o canivete aqui, moço. Tá, pode deixar aí. Vamos lá. Mas então eu vou agradecer, eu queria agradecer a você com a Helena, o Gaúcho. É. Por ter recebido nós tão bem aqui, viu? Obrigado. Gostei demais. Eu nem esperava uma recepção tão boa. Falaram muito de você. Eu achava que você era uma pessoa mais intelectual, uma pessoa mais de cidade. Eu vi que não é, não. Graças a Deus, você é bem caipira. É bem caipira. E como sou. É. A roupa de caipira tá até enrolada. Ô Helena, obrigado, viu? Foi muito legal. De nada. Agora... Carta de bar. Isso, dá uma... fica vocês dois juntinhos, fazer a foto. Faz parte do serviço. É. Isso, isso. Ah, fazer a capa do vídeo. Olha que lindo. Legal. Nossa, vai logo lá. Olá, senão... A vez não é, não. A vez é reflexo do sol, Leo. Não, tá... Ah, eles que estão com pressa, não vão ficar apressando ninguém, não. Isso. O Chico vai ser mais aqueles gaúchos que vai dançar, né? Não, é só por causa da bota, né? Né, João? É. Os gaúchos gostam de dançar assim, né? É. Nossa, hoje tá um dia lindo, né? Tá bonito, dia hoje. Isso é uma placa solar? É. Você comprou pronto isso já? Já vem pronto. É. E essa semana tá para vir mais duas. Essa daí é 100 watts, a outra são de 300 watts. Mas você usa para quê? Para iluminação? Para iluminação só. É, porque aí você traz aqui para dentro quando precisa, né? Acabar a luz aqui, você traz para dentro. Dá certo. E clareia muito, viu? Sim, eu percebi. Conseguiu falar? Consegui. Ô gente, eu quero filmar vocês comendo. Vocês estão com pressa? Vai logo lá pegar vem, comida. Não, vem. Quem vai usar o banheiro primeiro? Eu quero filmar vocês. Manda pra mim, quer ver o banheiro pra você? É. Vai lá, Lil. Você que é mais morto de fome? Vai lá, faz o prato que eu quero ver. Fala a verdade, se nós não ganhamos uma sorte grande hoje. Oi, é mais pequeno. Ó, o feijão da Oxa. Você não viu fazendo, rapaz. Isso aí é. O processo é muito lindo. Ó, arrozinho. Ô, Lil, você já comeu tão bem assim na sua vida? Desse jeito? Isso aqui é carne de porco? É carne de lata. Ó, frita na, com cebola, ó. Olha aqui, ó. Ó. Jorge, vai, você vai tirar lá, Jorge. Ô, João. Vai tirar lá, João. Toma, João. Filma o João tirando também. Vou filmar, lógico. Isso aqui tem que entrar no vídeo, que é a parte mais gostosa do vídeo é essa, né? Da mora ou da daqui? É a mora daqui. Tudo daqui, o limão daqui, só o açúcar daqui, que não é daqui. Só eu que não sou daqui. Não, você não tá no suco. Deixa eu fazer uma pergunta. Você tem filho? Não. Não. 25 anos casado. 25 anos de casado, não tem. Meus filhos são os meus cavalos. Meus amigos, meus sobrinhos, netos. Sobrinho, neto. Você sente bem quando vem as criançadas, né? Acabei de receber uma sobrinha neta. Acabei de mandar mensagem, tá saindo do hospital agora. Mas não é muito ardido, não. Ah, não é, eu sei lá, o Rogério achou ardido. Não, isso não é ardido, não. Não, mas pimenta, foi num cantinho aí. Ah, pimenta. A pimenta deve ser ardida, é essa daqui. Não tem ideia, que delícia que tá isso. O suco? Você colocou limão no suco? Colocou. Delícia. Limão, amora e açúcar. Meu Deus. Olha só, bicho. Isso aí tá melhor que self-service. Falar pro Renato lá que assistiu seu vídeo. Falar pra ele. Isso aqui é o verdadeiro almoço caipira. Não, isso aí é mais que caipira, viu? Tem uma sofisticação. Essa é a cultura que o Chico Abelha gosta. É isso que eu gosto. Fogão de lenha. Não, mas não faz mais que faz. Ah, deixa o suco. Feijão, por favor. Nossa senhora. Esse aí acho que é uma abobrinha.
tomei meu prato. Olha o prato, o prato. Vamos ver. Gente, ah, vai demais. É, vai. Não. Vai. Vai você agora? Pronto. Não, não vai, senta aqui para comer. É dessa daqui, né? Não, vai lá. Não, não precisa. Claro que precisa. Filmar eu não, não precisa. Filmar você fazendo a comida, uai. Então vai, então filma. Daí. Ainda bem que deixaram o prato fundo pra mim, que eu adoro prato. Pega o prato grande, ó. Não, mas o fundo aí não cai. Ah! O prato, entendeu? O prato raso espalha a comida. Ele em casa, bom, vai, Chico. Vocês vão ver o Chico Abelho comer o que ele gosta. Aí, o Chico senta aqui. Nossa, aí, tem que pegar a mão do banheiro. Como que é, Chico? Tem que deixar as coisas fluir, né? Não é? Quando flui. Que delícia, hein? Gente, eu quero agradecer vocês, o Leo, a Denise por ter trazido eu aqui e o Gaúcho e a Helena por nos receber também. Vai lá, Helena, cadê a Helena? Eu que fico agradecido. Essa comida que é a comida que eu sonho sempre comer. Obrigado, viu? Comida camponesa. Da melhor qualidade. Obrigado, viu? A cebola tá até doce. É. Agora vai ter que matar o delícia. Também, agora a carne de lá. Agora acabou, né? Foi a última essa. Foi a última, tava esperando o Chico vir. É. Vem matar a voz da Júlia, né? É. É, pai. Chamado por hoje. Aproveita a ajuda aqui, né? Depois amanhã. Então você ajuda a castrar os porcos? Ajuda. Olha. Ó. Vou dar aquela cena. Do lado dos anfitriões. Ai, que vídeo bonito vai ficar esse aqui. Tá bom. Só fazer a cena. E depois vocês vão ver o vídeo. Eu sei que ela tá parecendo com a mulher da novela. Agora? Parecendo de mulher da novela. Da novela. É. Com a celular, você tá filmando até a minha broaca? Tá. Tá pegando tudo. Não, chega só pra fazer. Ele gostou, ele gostou. Seu Soraya, você é o marido da Buraco, como é que é aquele? Como é que é o marido da Buraco? Barão do Brado. Sei lá. Aquele ali é o. Como é que fala? É o capanga do gaúcho. Capanga do gaúcho. Eu assisto novela. Ah, da Record. Da Record. Não, mas a da Buraco que você tá falando foi o problema. Aí vem a gente passa o relance pra você ver. Nossa, tá lindo, né? Que Buraco, acho que acabou já. Por isso que eu gosto do iPhone. Por isso melhora, que eu quero um iPhone. Melhora a cor de tudo. Melhor do que a câmera, Chico Sul? Falando o quê? Falando o quê? História? Ô Chico. Oi. São duas coisas distintas. Você pode ser muito rico e pode ser desprezado ou odiado. E você pode ser pobre e ser rodeado de amigos e ser feliz. Com certeza. Tem coisa melhor do que isso? Não tem. Emocionou. Não tem mesmo. Ah, deixa eu dar um abraço nele. Filma ele, filma ele. Nossa. Filma ele. Gaúcho, obrigado, viu? Obrigado a você. Obrigado por compartilhar essa beleza que vocês têm aqui. Essa generosidade e essa amizade. Obrigado mesmo, viu? Obrigado. Até eu emocionei. É. Que seja um pra sempre, obrigado. Seja pra sempre, enquanto nós for vivos. Dá um abraço na amiga também, na Helena. Helena é muito gente boa também, Helena. Viu? Obrigada, viu? Obrigado a você. Muito. Eu também, Helena, também. Para Chico. Obrigado, Helena. De nada. Obrigado a você por ter vindo aqui. Aí a amizade me deixou essa nossa. Às vezes o rico se faz de amigo da gente para tirar proveito da gente. Verdade, né? É? E a gente somos sinceros. Ah, é o bichinho? Só que ele é outro. Só que esse é outro. É feito. Tocado, tudo tocado à água. Monjolinho. Não foi pra quem daqui mandar isso aí?
Meu irmão. Ah, seu irmão que faz? É. É a mesma coisa. Ai, será que eu posso comer esse doce, gente? Uma delícia. Não, uma eu delícia, sei que tá, mas... Pega só um pouco. Pegar um pouquinho, vai. Quantas vezes eu subi essa montanha de a pé, debaixo de chuva? Veio meia-noite, eu vim de São José. Meia-noite? É. O ônibus de deixava lá na estrada, né? Aquele carro que tá parado, não tem uma caravana ali? É. Não dava para subir, eu deixava ela atravessada no meio da estrada lá e botava 50 quilos nas costas e subia de a pé. Eu já fiz isso, mas não era meia-noite, não. Quantas vezes? A minha cama, a cama de casal, tinha um enxame de abelha que tinha mais ou menos umas 12 mil abelhas ou mais. E eu chegava, acendia a luz, elas... Aí eu falava para ela, dá licença que eu vou dormir aqui também. E eu dormia junto com elas. Mas tinha embaixo da cama? Tinha um chão? Não, elas pegavam na cabeceira da cama. Sei, sei. E dava a volta por baixo e vinha até o meio da cama. Abelha Europa? Era um enxame enorme mesmo. Você dormia com as abelhas? Dormia. Aí eu não sei quem passou um engraçado aí e botou veneno, matou elas. Eu tirei 3 baldes de 18 litros de abelha. Que horror. Morta. Que dó. E o mel perdeu, né, lógico? Perdeu também. Eu só... Limpar, não tem problema, não. Eu limpo lá, não preciso limpar, não. Eu só não tenho uma sacolinha pra levar, que eu vim sem nada. Você tem doce? Você tem outro de amora, alguma coisa? Pode ser também. Eu quero de framboesa, aquela de amora, se você tiver. Eu tenho. Se não tiver, eu consigo disputa. Não, a gente divide, ué. Se tiver só um, nós divide. Sim. Por que você vai... Ah, você vai ver se tá bom? Mas nunca estraga, eu pasteurizo. É, mas agora você já abriu, agora tem que ir pra geladeira, né? Exatamente, mas eu mando outro, eu só abri pra testar. Eu se a partida. Ah, bom. Vai lá. Isso aqui é o seguinte, você vai abrir, você vai tirar a porção que você vai usar e vai pra geladeira. Pra geladeira, é, porque ele não pode ficar fora da geladeira. É. Porque aqui ele foi pasteurizado, não entra água, tá vendo aqui? Não estufa e nem nada. Mas se você deixar aberto, aí entra, estraga, aí estraga. Aí forma fungos, né? Você carrega bem com a mão embaixo aí pra você ir, pra não cair. Mas põe duas sacolas. Assim. É, ou põe duas sacolas, é. Como eu pago ele? Hã? Eu pago. Você tem dinheiro? Tenho, pode deixar. Eu não saio sem dinheiro não, filha. É fraco não, Chico. Não, imagine. Eu já sei que às vezes eu encontro as coisas. Você vai levar um de pêssego. Não, você tem duas de amora ou não? Pode ser dois? Oi? Pode ser dois, né? Pode ser dois? Porque eu quero um, ela quer outro, é. O de pêssego você não quer? Não, eu só quero de amora. O de pêssego é maravilhoso. Gente, eu quero de amora. Eu tinha com semente, né, o gaúcho, dia que eu vim, lembra? Sim. Eu fazia com semente também, é. Daquela crocância. Não, que crocância, né? Essa, mordia a sementinha. Semente? Semente da mora que ele faz. Ah, eu tô pensando que é semente do pêssego. Não, da mora. O que mais que tem? Tem mais doce? Figo, já viu. Figo. Já filmou. Ah, já vimos, já vimos. Figo também, pode ser. Você vai aguentar carregado aí? Eu tenho meu ananás para levar a minha abóbora. Ixi, mas ainda bem que não tem homem para carregar. Tem um cargueiro aí. Isso aqui o jacu começou a estragar as frutas na hora de madurar. O que, que é? É figo. Ah, é o figo. Aí eu colhi os que estavam maduros e triturei no liquidificador e fiz geléia. Belezinha. Então tá bom, agora é o queijo. Quer por aqui? Pode por aqui mesmo. Esse. Você não tem mais curado? Ah, porque você lavou, né? Você lavou, é por isso. É o mais curado esse aqui. Não, é porque você lavou, eu pensei que tava de soro. Panela limpa? Tá, é o que eu peguei de cingaltão. Faz a conta aí. Quanto que deu? Tem que pegar o lápis? Não, não precisa. Só pode pegar lá. Não, cadê? Aquele nanás lá e o pinhão. Ah, o pinhão. Esqueci do pinhão. Não esqueci, não. Ou a gente pega pinhão lá embaixo. O que você acha? Ah, eu vou levar um pouco. Vamos levar, né? Vamos levar, né? Vai. Me deu, claro que eu vou levar. Acho que é você que vai levar, Lil. Vou plantar em casa. Mas
pai quiser levar o ananás, vai levar? Você me ajuda? Não, ele me deu o ananás e a bota. As mudas estão aí embaixo dela. Vai levar? E não, ali tem mais. Esse aí você pode plantar na beira da cena. Vou plantar lá em casa. Esse, isso aí não precisa nem de adubo, nada, né? Hoje é quarta, os anais levam o domingo, que por isso que ele não tá muito maduro. Que dia, menina? Ah, é. Você passa o dia no TikTok, ô João? Vamos lá ver. O que é isso aí? Ah, ele tá imitando a roçadeira do pai. Pelo amor de Deus. Pra mim dá, eu vou dar pra minha mãe. Tá, vou pegar uma pra mim que tá ali. Pode prestar isso aqui, né? Não, eu vou pôr aqui. Não, eu não sei não. Se nós vai conseguir carregar. Ah, o Chico vai levar e eu quero um pouco pra mim só. O Chico falou que sua mãe dá, né, Chico? Dá. É só isso. Lá em casa não é faz cena, né? Não, eu quero mais. Acontece que nós temos que levar. Eu não sei como que nós vai levar. Porque eu ainda vou filmar no caminho. Não, eles têm lá embaixo. A gente pega mais depois. É. Deixa eu pegar um pouco pra mim. O que você quer pôr nisso aqui? O queijo? Ô, Gaúcho. Oi. Faça a minha conta aí dos doces, o pinhão e o queijo, por favor. Pinhão, isso aqui? É. Não, o pinhão e nada não. Bom. Vou achar mais um. Você pegar e o resto? 25, 50, 75, 85. Com 30. Queijo. 105? Ou é 115? 80, 85 com 30. Então dá 115. É isso? Então tá bom. Segura aí pra mim, por favor. Não, tá certo. Pelo amor de Deus. Nossa, eu também sinto devedor aqui. Não, que é isso? Que é isso? Com a hospitalidade sua, com o almoço maravilhoso, que tá certo. Se você não quiser aceitar, você dá pro santo, dá pro pobre, sei lá o que. Obrigado, viu? Obrigado. Mais uma vez, obrigado. Obrigado mesmo, viu? Foi muito joia. Viu, podemos descer o morro. Ô, Lio, essa cabotinha, você só vai achar semente boa só no Verde Vale. Afonso, tchau. Tá muito bom, prazer, viu? Obrigado. Tá, até a próxima. Tá, por isso que a cara... Procura, né? Chico Abelha, procura lá. Ela e tá bom. Não pode ser ela junto. Tá bom. Tchau, obrigado, viu? De verdade. Obrigado você, viu? Vai em casa, coitado. Tá bom, tchau. Tá bom. Ah, o João vai ficar aí também, né? João, prazer. Prazer, meu. Procura nós lá, depois que você assistiu, sei lá. Trazer um eletricista para desenrolar esse carro aí, eu vou lá. Deixa eu dar uma olhada. Vai lá. Vem cá tirar uma foto aqui. Foto? Mas cadê a Helena? Vem cá, Helena. Vai todo mundo aí agora. Afonso, aí. Isso. Pronto, bem foto de família. Vai ficar para a eternidade. Pronto. Eternidade. Tchau, Helena. Tchau, Helena. Tchau, Helena. Tchau, Helena. Até a volta, gente. Aqui na minha casa você não vai comer, mas vai ficar bem com café, viu, galera? Tá bom demais. Tá bom demais, ó. Gente, obrigado. Foi um dia mais. Você vai com nós? Vai descer, Gaúcho? Não, vou levar até lá na porteira. Até a porteira. Diz que tem que acompanhar até a porteira, né? Pra voltar. É pra ter certeza que foi embora? Não, pra garantir a volta. Vai ter a porta muito que você vai embora. É, porque eu já passou a porteira. Eu vou vir uma hora da cavalo pra você ir. Tá bom. Eu venho de moto, deixa a moto aqui e vamos pra você. Ah, você tem cavalo aqui também? Eu não vi. E aqueles cavalos que é dali, Gaúcho, dali pra lá, é seu ou não? Tem os cavalos aqui? Os que estavam aqui, Pampa? É? É meu. A gente filmou cedo. Mas você viu que a filha da égua preta, que linda que é? Esse aqui é seu? É do... É. Vamos. Até a volta, Gaúcho. Falou, Gaúcho. Tchau. Obrigado, viu? Vocês ficaram no coração nosso, viu, Gaúcho? E vocês com a gente também. Obrigado, obrigado. Será bem-vindo qualquer hora. Opa, e vocês também, precisando em São Francisco, procura o Chico Abeia lá. Oi. É. Capotinho.
Como é que é o almoço? Cabotião. Cabotião, misto. Você vai conseguir jantar depois desse almoço aí? Ah, hoje. Nossa senhora. O Lio nem trabalhou hoje, ninguém fez nada. Só ficamos... O que trabalhou mais foi a boca hoje. Gente, obrigado por vocês trazerem aqui, viu? Muito joia. Muito boa, né? Olha, quem diria que ia dar um dia desse? Foi acreditar na previsão do tempo, a gente tá perdido. Tá mesmo. Que gente boa eles, né? Nossa, olha que emocionou, que bonitinho. É. Chorou. Coisa bonita quando o povo chora. Ele já tinha chorado antes. Tinha? Já. Eu não tinha visto. Não. Ele pediu. Vai, eu gosto quando a pessoa chora. Ele chorou onde que eu não vi? Lá no Bananá. Sério? Vocês ficavam atiçando eu pra sair de lá e eu. Aff, Maria! É. Enquanto era a D que tava chamando, tudo bem, mas quando veio o Lio, eu falei: deve ser grave, tem que ir mesmo. Quando o Lio veio chamar. Sério? Ah, mas era só vocês virem, eu ficava lá com ele, ué. Vocês não precisam fazer sala pra mim, gente. Eu não quero ficar perto de chegar. Ah, vocês querem aparecer, né? Não quero ficar perto de chegar dele. Vocês não querem saber nada daquele. Fala coisa que pode falar, bem. É? Fala coisa que pode falar. Não, mas tudo bem, depois eu tiro.